Meu nome é Rubens Antônio, sou professor de física, sou doutorando do programa de pós-graduação Ensino de Ciências e Matemática da Universidade Federal Rural de Pernambuco. Sou Miriam, sou de Niterói, estado do Rio de Janeiro, professora do IFRJ Campus Volta Redonda. Olá, me chamo Efraim Fernandes Marques, sou professor do Instituto de Educação, Agricultura e Ambiente, IEA, UFAM, na cidade de Humaitá, Amazonas. Boa tarde, sejam todos bem-vindos ao Simpósio Nacional de Ensino Médio, do Simpósio Nacional de Ensino de Física 2021, organizado pela equipe da Universidade Federal do ABC, que ocorre neste ano de forma virtual. Inicialmente, agradecemos ao Alex, a Graciela e ao Danilo, que vão estar no suporte técnico, e nessa tarde teremos a mesa redonda número 9, Políticas Públicas e Avaliação em Larga Escala, Enem e Enad, com a participação da professora Maria Inês Martins, da professora Marta Feijó Barroso e do professor Matheus Monteiro Nascimento. Eu sou o professor Ezra Zigiano, da Universidade Federal Triângulo Mineiro, e mediarei a mesa. Teremos meia hora para cada um dos convidados e, posteriormente, nós teremos cerca de 30 minutos também para mediação. Vou apresentar rapidamente aqui cada um dos professores e depois nós passaremos para a professora Maria Inês para o início da mesa, tá bom? A professora Maria Inês Martins, né? A professora Maria Inês Martins possui graduação em Física pela Universidade de São Paulo, mestrado em Física pela Universidade Federal de Minas Gerais e doutorado em Educação pela Universidade Estadual de Campinas. Atualmente, professora adjunta da Pontifícia Universidade Católica de Minas Gerais, PUC Minas, atuando na licenciatura em Física, no Programa de Pós-Graduação em Ciências e Matemática e no Programa de Pós-Graduação em Educação. É líder do grupo de pesquisa registrado no CNPq, Livros Didáticos de Ciências e Matemática, investiga, sobretudo, no recorte da Física, as temáticas livros didáticos e exames de larga escala. Já a professora Marta Feijó Barroso é graduada, mestre e doutora em Física pela Universidade Federal do Rio de Janeiro, desenvolveu atividades de pós-doutoramento na European Center for Theoretical Studies in Nuclear Physics and Related Area, em Trento, na Itália, em temas de física nuclear e altas energias, no Departamento de Educação da PUC-Rio, em temas relacionados à avaliação e ensino de ciências. Atualmente é professora associada do Instituto de Física da Universidade Federal do Rio de Janeiro. Nessa instituição participou da elaboração de projetos e implementação dos cursos de licenciatura em Física, modalidade à distância, bacharelado interdisciplinar em Ciências Matemática e da Terra, do mestrado profissional em Ensino de Física e do doutorado em Ensino e História da Matemática e da Física. E assessorou a pró-reitoria de graduação da UFRJ no período de 2007 a 2014, exercendo durante o período a superintendência acadêmica. Foi coordenadora do programa de pós-graduação em ensino de física durante o período de 2014 a 2020 e membro da comissão de pós-graduação do mestrado nacional em ensino de física, profissional em ensino de física no período de 2014 a 2018. Já o professor Matheus Monteiro Nascimento é licenciado em Física pela Universidade do Vale do Rio dos Sinos, mestre e doutor em Ensino de Física pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul,
Atualmente é professora adjunto 1A do Instituto de Física da Universidade Federal do Rio Grande do Sul e docente permanente do Programa de Pós-Graduação em Ensino de Física da UFRGS. Possui publicações mais recentes que incluem análise das desigualdades educacionais na educação em ciências e questões teóricas e metodológicas na pesquisa em educação em ciências. Então, agradeço a professora Maria Inês, a professora Marta, o professor Matheus por terem aceitado o convite, por trazerem importantes temas, né, para a gente discutir em torno das questões das avaliações de larga escala na tarde de hoje, tá? São temas essenciais para esse momento, né? Então, sejam todos muito bem-vindos também aos convidados que estão aqui no chat. Pedimos para que sejam colocadas as perguntas no chat e o Danilo vai nos ajudando a fazer a seleção, tá bom? Então, professora Maria Inês, está com a palavra. Por favor, pode começar. Bem, boa tarde a todos, né? Agradeço, né, o evento pelo convite, uma honra estar aqui com a Marta, com o Matheus, com você, resto com todos vocês aqui. Vamos lá, vou compartilhar minha tela. Já tá ok, né? Está sim, professora, pode começar. Okay. Então, obviamente, nós tivemos algum contato para ver assim, em que ponto que a gente, cada um de nós falaria, até, inclusive, para não ficarmos repetitivos. Então, eu propus, né, esse recorte que foi aceito pelos demais, né, em que eu falo um pouquinho do histórico, algumas questões da complexidade, né, do Enem e perspectivas, né, já que a gente está diante de mudanças aí futuras. Obviamente, eu tenho dedicado a outros estudos do Enem, mas aqui um recorte que eu fiz para esse evento. Né? Acho que a gente sempre tem que voltar nesse ponto, né, do reconhecimento do que são os exames de larga escala, né? Embora não tão recente, né, eu gosto muito dessa citação aqui do Alavarsi, em que ele diz, né, que antes o sujeito de avaliação estava concentrado na figura do professor, que decidia tudo. Era ele que perguntava, por exemplo, o que cai na prova. Com as avaliações externas, outro sujeito, às vezes um pouco nebuloso, aparece. É um sujeito que, mesmo que não saibamos exatamente onde ele está, não está completamente dentro da escola. Então, é nesse quadro que temos que discutir as avaliações, gostemos ou não. E também, eu acho que a gente sempre tem que manter um olhar crítico, né, sobre esses exames de larga escala, porque, de um lado, eu botei só duas referências aqui, uma que tem sempre aquela voz do Banco Mundial, que diz como que os exames de larga escala sustentam, né, as decisões, como que eles se vinculam às políticas educacionais, como que eles levam à tomada de decisão. Mas, por outro lado, coloquei aqui uma outra referência que vocês devem conhecer, mas que a Daiane Ravitch, ela faz, porque ela foi uma pessoa que, desde o governo Clinton, ela participa do programa americano da introdução de exames de larga escala. Então, ela trabalha de dentro do que seria equivalente ao Ministério da Educação, mas depois ela vai vendo muitas críticas a esse processo e como que isso, tendo esses exames de larga escala, determinando curricularmente quase tudo e tendo um poder assim muito grande, como que de certa maneira, isso pode até minar, ela usa esse termo, né, pode minar o próprio sistema de ensino. Então, só para a gente manter sempre esse olhar, né, crítico em relação a esses exames. Né? Os exames, de modo geral, né, eles, de larga escala, eles se pressupõem ensino por competência, eles se pautam em matrizes de referência, eles se estruturam em bancos de itens e eles se fundamentam em tratamentos estatísticos que, de modo geral, se pautam ou na teoria clássica dos testes ou de medidas, então, como exemplo, né, o VELENEM, o ENAD, e nesse caso, elas usam um score simples, claro que eu posso ponderar uma questão mais difícil, fazendo valer mais, mas, de qualquer maneira, a contagem, né, é de score simples, e ela apresenta uma dificuldade, porque eu não consigo equalizar, é muito difícil equalizar provas.
E, por outro lado, um outro tratamento estatístico, né, que agora se fala muito, está muito em voga, né, e o Enem vem trazer isso muito à tona, a teoria da resposta ao item, e o Enem, após 2009, então, utiliza essa lógica, esse tratamento estatístico, e nesse tratamento estatístico é essencial você ter a calibração de itens, o controle da qualidade, embora isso seja um pouco a fraqueza também desse Enem, porque levar a calibração de itens significa, de alguma maneira, divulgar esses itens em algum universo, né? E isso é muito crítico e muitas vezes não se faz essa calibração, essa pré-calibração, e isso acaba sendo um problema que rebate um pouco na qualidade, pode rebater na qualidade de itens. E ele permite, essa teoria da resposta do item, ela permite a construção de réguas de proficiência em que eu posso colocar itens e sujeitos, né? Ela vai dentro desta lógica de construção dessas réguas de proficiência, que eu vou falar um pouquinho mais, e que permite, então, essa equalização, último ponto, equalizar provas, porque, na verdade, eu posso colocar todo mundo na mesma escala. Bom, agora, optando por falar do Enem, né, um pouco mais de detalhe, vamos lá. O Enem, ele tem servido para vários usos, tem o uso dele mais crítico, obviamente, é o ingresso na educação superior, mas se a gente olhar, é bom olhar um pouquinho os dados, esses dados eu coloquei desde o começo até 2019, são coloquei o ano de 2020, 2021, e já falo um pouquinho mais sobre isso, mas se a gente vê esses dados, a gente percebe, né, que ele começa timidamente, depois ele tem, ainda no modelo do velho Enem, ele tem números que vão aumentando, sobretudo no ano de 2005, porque ele já tem o ProUni, quer dizer, ele já vai fazer parte desse processo seletivo grande, que é o ProUni, e depois ele tem um outro salto grande, a partir de 2009, né? E ele chega a um ápice em 2016, com mais de 9 milhões de inscritos, ele quase equivale, por isso ele é o segundo maior, foi considerado o segundo maior do mundo, porque ele só perdeu nesse ano para o Gaokao, que é o exame chinês, lembrando que no Gaokao o aluno ele só pode fazer uma vez, quer dizer, é claro que o número para a China ele tem uma representação um pouquinho diferente, porque no Brasil o aluno pode fazer como treinante, né? Pode fazer várias vezes, etc. Bom, e depois ele tem uma queda, há várias explicações para essa queda, uma delas é que em 2017 ele nem deixa de ser a certificação do ensino médio, mas há outras razões para isso, e tem uma, então ele tem uma queda, e no ano de 2020, eu não consigo um dado preciso, porque embora tenha tido 6 milhões de inscritos, mais da metade não fez a prova, na primeira versão da prova. Depois eles deixaram fazer uma outra inscrição, e aí com a segunda aplicação, que normalmente é o PPL, esses alunos, parte desses alunos que perderam a primeira, fizeram a segunda, mas o número não está muito bem consolidado, então achei arriscado. Mas na primeira inscrição, 6 milhões se inscreveram e mais da metade não compareceu. E os dados de 2021, que fecharam na semana passada, eles mostram em torno, um pouquinho mais do que 4 milhões de alunos para 2021. Mas, obviamente, 2020 e 2021 merecem um estudo à parte, porque, por causa da pandemia, não é isso? Bom, então, obviamente, o Enem ele tem servido ao longo do tempo para várias funções, né? E algumas delas, então, deixou de ser usado, como a questão da certificação do ensino médio, e alguns programas que foram sendo descontinuados, né? Como, por exemplo, o próprio Ciências Sem Fronteiras, né? Que na educação superior praticamente acabou, não é? Mas ele continua sendo a grande moeda forte de ingresso para a educação superior. Bom, em relação à evolução e às características, né, do próprio Enem, eu deixei o marco do velho Enem, né, de 99 a 2008, então ele tinha uma matriz de referência com 5 competências gerais e 21 habilidades, uma prova que tinha 63 questões e que verificava, a ideia era a verificação de 3 questões por cada uma das habilidades, 3 vezes 21, então 63, e mais a redação.
não tinha uma listagem de conteúdos e ele usava a teoria clássica dos testes, né? E, mas ele tinha uma coisa muito rica, que eram os chamados relatórios acadêmicos. A gente sabia, né, depois que o Enem passava, depois de um certo tempo, é claro, a qualidade da prova, a qualidade dos itens, havia uma discussão bastante forte sobre a prova. Entre 2009 e parece que até 2023, né, porque obviamente a gente tem que discutir um pouquinho o futuro, mas o que a gente tem é a matriz de referência por área de conhecimento, né, com 5 competências e 30 habilidades por área, 4 provas, 45 questões por área de conhecimento, mais a redação, com especificação de objetos de conhecimento, ou seja, a listagem de matéria, conteúdos, né, isso sai junto com o edital do Enem desde 2009, o uso da TRI e a liberação desses microdados, que eles começam, então, eles não têm, o INEP não faz essa análise acadêmica, mas, por outro lado, disponibiliza esses microdados, né? E aí há trabalhos enormes, eu mesmo faço, e vocês também fazem, os meus colegas de mesa também fazem, e muitas outras pessoas têm trabalhado com esses microdados. E a partir de 2024, eu vou discutir só um pouquinho o que a gente acha, né, que pode acontecer com o Enem daí para frente. Bom, o fato é que, pelo fato de o Enem agora, nesse modelo, ele está embasado na teoria da resposta ao item de 3 parâmetros, o conhecer pedagógico desse exame é conhecer as curvas características de cada um desses itens. Nesse modelo de 3 parâmetros, eu tenho o parâmetro A, que é a discriminação, que vai ser a inclinação que esse S tem. A dificuldade, que é o parâmetro B, é a posição desse item numa régua, ou seja, quanto mais difícil, mais para a direita. E o chute, que depende do número de alternativas que eu tenho nas questões de múltipla escolha. Bom, o Enem, então, ele propõe por essa teoria uma escala de proficiência por área de conhecimento. Essa escala de proficiência, ela teve uma referência, essa referência foi tomada no ano de 2009, onde se pega a média dos alunos, a média da nota tirada pelos alunos de escolas públicas e coloca isso como ponto de referência em 500 e um desvio padrão de 100. Então, essa régua para cada uma das áreas de conhecimento passa a ser a referência, então, para o Enem. E existe uma dificuldade de compreender que nota que se tira nessa prova, como que um aluno deve fazer essa prova, por quê? Porque o próprio INEP, ele percebe essas dificuldades, ele faz um guia que chama Entenda a Nota do Enem, e eu tiro, inclusive, algumas das fotos são tiradas desse mesmo guia, para que se entenda com clareza por que o mesmo número de acerto, né, pode levar a notas diferentes. E ele dá exatamente esse exemplo que eu repito aqui. Então, se eu tiver uma régua da questão mais fácil para a questão mais difícil, e eu tiver, por exemplo, 2 participantes, e esses 2 participantes acertaram, por exemplo, 5 questões, e o participante A acertou essas questões que estão aqui do lado esquerdo, e o participante B acertou as questões do lado direito, portanto, é claro, o participante B, ele acertou questões mais difíceis do que acertou o participante A. Entretanto, o participante A, ele mostra uma coerência pedagógica mais forte, que é percebida, é calculada através da TRI, de tal maneira que este aluno participante A, embora tenha acertado questões mais fáceis, ele pontua mais do que o aluno que acertou questões mais difíceis. Ora, isso é fundamental de entender essa lógica que está dentro do cálculo da nota, porque é evidente que uma questão mais difícil vale mais, mas ela só vale mais para quem acerta a questão mais fácil. Então, compreender essa lógica, eu tenho discutido isso muito na licenciatura com os professores, para que eles compreendam um pouco essa lógica, inclusive para que discutam isso com os alunos. E aí me vem uma questão, né, sobre isso. Né? Eu coloco, por exemplo, a TRI, ela vem, eu posso colocar, como eu disse antes, né, as questões e os participantes numa mesma régua, e isso significa, por exemplo, nesse caso aqui, se eu pegar esse participante P, é que ele tem grande probabilidade de chance de saber qualquer questão que está abaixo da posição
ele ficou nessa régua e ele tem uma probabilidade pequena de saber questões que estão com nível de dificuldade maior. Por isso que quando ele acerta uma questão que está além da posição dele, é como se fosse caracterizado o chute, né? Então, essa é uma outra forma de entender um pouco mais isso. Bom, então a questão que eu me coloco aqui é o seguinte: se a lógica é essa, como que a prova deveria ser enfrentada? Então, eu não tenho dúvida, a questão, eu deveria enfrentar essa prova da questão mais fácil para a questão mais difícil. Isso iria garantindo um posicionamento cada vez melhor nessa régua, né? Só que eu não sei o sequenciamento da prova. Então, eu fiz alguns ensaios, alguns estudos muito, muito rápidos para poder pensar nesse sequenciamento dessa prova. E essa... O que eu fiz? Eu peguei, então, alguns dados, uns microdados. Eu peguei um escopo que é o Enem de 2017, na prova de Ciência da Natureza, e dados de Minas Gerais, né? E por que isso? Porque compreendendo qual que é a questão mais fácil e a questão mais difícil da prova e o seu sequenciamento, isso vai me servir de base para usar algumas taxonomias para poder ver se eu reconheço depois esse sequenciamento, mas não a posteriori, porque quando eu faço isso com os microdados, eu só sei o sequenciamento depois que a prova já foi. E a ideia seria que isso fosse alguma fonte de dado para ser usado na própria prova. Então, fazendo essa conta, trazendo lá dos microdados, pegando, por exemplo, aqui está, eu peguei como referência a prova amarela, mas foram usados os dados de todas as provas. A gente chega na seguinte questão, por exemplo, na prova amarela, a questão mais fácil é a questão de número 99, porque as questões de 91 a 135, né? Então a questão mais fácil está posicionada no 99. E assim estão todas as questões aqui colocadas, tá? Bom, aí me vem um outro questionamento, é o seguinte: será que todas as provas que são geradas a partir de um momento do Enem, elas têm a mesma, vamos dizer assim, oscilação de posição de facilidade? Que aqui está claro, né? Quer dizer, se a 99 ela é a mais fácil, né? Depois eu tenho, em segundo lugar, a 126, se o aluno fosse fazer essa lógica, ele tinha que descobrir a 99, depois a 126, depois... E obviamente, isso não é possível que ele faça. Ah, eu fiz uma outra questão aqui do lado também, talvez interessante, rapidamente, é ver se essas questões são de física, biologia ou de química. E a prova não é nada... Ela é multidisciplinar, na verdade, há questões de física, questões de química, questões de biologia justaposta, não é uma prova interdisciplinar. Então, por exemplo, a questão mais fácil é de física, mas lá no final você vê também que tem questões bastante difíceis de física também aqui colocadas. Então, F, B e Q aqui são questões das três ciências da natureza. Bom, aí eu fiz um outro exercício que é o seguinte, tá bom, será que essas outras provas, dependendo da prova que eu pegue, eu teria um sequenciamento mais privilegiado em relação do mais fácil para o mais difícil? E fiz esse cálculo, tirando dos dados, lá dos microdados, né? E a gente vê, então, por exemplo, que na prova amarela, como a gente falou, a questão 99, que está na posição 1 de facilidade, né? Se eu vou lá, por exemplo, na prova azul, né, a questão 101 é que está na posição 1 de facilidade. E aí eu tentei jogar isso aqui no gráfico, mostrar aqui rapidamente, que acho que ele é mais ilustrativo. Deixa eu tirar aqui os outros só para vocês verem. Fica mais fácil. Então, por exemplo, pegando a prova amarela, né? A ordenada está mostrando a posição de facilidade, do 1 ao 45, tá certo? E aqui embaixo está o número das questões. Então, na prova amarela, a questão mais fácil era a questão 99, depois era a questão 126, depois a questão 93, e assim vai. Então, se eu jogar uma outra prova em cima, a questão cinza, ela dá uma outra configuração, mas tão desordenada quanto, né? Depois, a prova azul e a prova rosa. Ou seja, eu não fiz nenhum estudo sobre isso, mas visualmente a gente percebe que essas gerações de provas, elas são,
igualmente complexas no sentido de identificação do melhor sequenciamento de realização da prova, tá certo? Então, seria possível identificar esse sequenciamento? Seria possível, de alguma forma, um aluno, ao ver a prova, ele conseguir mais facilmente identificar as questões mais fáceis e atacando a prova, enfrentando a prova nessa toada, né? Então, eu comecei alguns estudos de complexidade, as taxonomias, e algumas questões eu fiz. O uso de taxonomia eu fiz para outras, muito para outros entendimentos, como, por exemplo, para que o professor compreenda qual é a natureza da prova, que tipo de questão que a gente tem, etc. Mas aqui eu fiz justamente para tentar identificar se eu poderia ajudar esse aluno, no sequenciamento das questões mais fáceis para as mais difíceis. Então, a ideia é pegar uma taxonomia que já existe. Então, aqui eu tenho quatro exemplos: a de Bloom, a de Bloom revisada, a de Webb e a de Hess. Elas tudo nasce, tudo vem de Bloom, né, que é a taxonomia original. Vou passar aqui rapidamente por elas. A de Bloom, ela vai falar a original, né? Ela vai colocar que os níveis cognitivos têm uma certa ordem de complexidade, né, desde o conhecimento até a avaliação, nessa ordem. Mas o que é interessante observar é que o Bloom, desde que construiu essa taxonomia, ele mostrou os verbos que poderiam estar em cada uma desses níveis cognitivos. E é a partir dos verbos que a gente pode um pouco estudar os comandos de ação das questões para poder, então, classificar. É uma tentativa, né, de classificação do sequenciamento da prova. Então, a partir disso. Ela é unidimensional, é boa porque ela vai, a régua é unidimensional e a taxonomia é unidimensional. Bom, há exemplos, já feitos, esse estudo não é meu, né, de classificação de Bloom, de questões de física, né? E isso foi feito, é um trabalho de 2018, é uma tese de mestrado, e ele faz a classificação dessas questões e ele verifica, né, que os níveis da análise da aplicação são os que mais se encaixam às questões de física, né? Bom, esse dado é o mesmo dado anterior, acho que eu posso ir para frente. A taxonomia de Bloom revisada, ela tem duas dimensões. E ela tendo duas dimensões, do processo cognitivo e a dimensão do conhecimento, ela é um pouco mais, é mais difícil usar a taxonomia de Bloom revisada para fazer o alinhamento com aquela régua da proficiência, do nível de dificuldade, né? Mas, de qualquer maneira, também há vários estudos dessa taxonomia. Esse trabalho também foi feito com um aluno. A gente percebe uma concentração grande aqui em algumas células, né, de Bloom, isso nas questões de física. Bom, esse é o mesmo dado, só que por dimensão e por dimensão de Bloom, e este dado talvez seja bastante interessante, que é ver que, do ponto de vista da dimensão do processo cognitivo, né, as questões de física, elas vão fortemente estar nessa dimensão do entender, né? Em segundo lugar, o aplicar. Bom, há outras taxonomias, como a taxonomia de Weber, ela também se inspira em Bloom, mas ela traz um pouco uma lógica um pouquinho diferente, porque ela se focaliza um pouco na ação do sujeito ao encarar a questão. Ela traz quatro níveis, mas de novo ela traz uma coisa interessante que a taxonomia de Bloom trazia. Ela tem um quadro, ela consegue hierarquizar unidimensionalmente, do nível 1, 2, 3 e 4, os verbos que poderiam nos ajudar nas questões da definição dos verbos de comando para identificar o sequenciamento das questões. Também ao Eu já tenho alguns estudos feitos sobre isso, não da prova inteira, mas nesse caso de questões de ótica,
de provas do Enem usando a taxonomia de Webb, né? Então, também tem dois níveis que são privilegiados dessas questões de física. Bom, a taxonomia de Hess, eu não vou entrar nos detalhes dela, eu ainda não fiz classificação, porque um aluno que está estudando essa taxonomia, ela vai fazer uma coisa interessante, ela vai cruzar ela mistura duas taxonomias, ela vai cruzar a revisada de Bloom com a taxonomia de Webb. Então, ela vai dar uma análise bidimensional do tipo de Bloom revisada, mas uma complexidade que é mais difícil de ser estudada quando eu penso na comparação com a régua de coeficiência do Enem. Bom, algumas considerações. Que as taxonomias unidimensionais, então, a de Bloom e a de Webb, parecem ser mais adequadas para estabelecer correlações entre os níveis de complexidade e os índices de acerto, que são conhecidos a posteriori, né? E a nossa ideia é que elas sirvam, que essas taxonomias nos ajudem a poder identificar isso em tempo real, né? E que, apesar das limitações desses estudos, que a gente já fez, são estudos preliminares, numa régua que é multidisciplinar, o cruzamento entre os níveis de complexidade e o índice de facilidade se mostrou coerência no sequenciamento em 73% para a taxonomia de Bloom e em 80% para a taxonomia de Webb. Então, eu acho que começa um indício de que é possível fazer um estudo dessa complexidade através desses verbos de comando, né? E eles podem ser promissores para a gente poder fazer algum uso desse, colocar em uso esse sequenciamento, mas em tempo real, seria na própria prova, né? Bom, me parece que a perspectiva seria aprofundar essa análise, né, de complexidade através dessas taxonomias, sobretudo as unidimensionais, ou no caso do Bloom, pegar só uma das dimensões do Bloom revisada, mas com todas as questões de física, biologia e química, né, porque aí eu pegaria a prova de ciência da natureza, explorando a exaustão dos verbos de comando com possibilidade de sequenciamento das questões de prova. Mas, né, nós estamos por mudar a lógica, né? Por mudar a lógica, eu vou fechar com essa mudança, né, que é a mudança com a introdução, com o alinhamento do Enem necessário com a BNCC, né? Não há como, né, o Enem sobreviver com a BNCC sendo implantada, com a reforma do ensino médio, né? E aí vem muitas dúvidas sobre o que vai virar esse modelo novo do Enem. Primeiro, que se fala de um seriado, que é de um seriado do Enem, 2022, 2023 e 2024. A gente não sabe se vai ter três matrizes ou uma matriz, quais conteúdos, qual estatística, né? Além de uma prova de uma aplicação concentrada, como hoje a gente faz, que aconteceria a partir de 2024. Então, mas essa prova concentrada, ela tem um outro complicador, que é a questão da formação geral dos itinerários formativos. Então, essa prova concentrada, ela vai ter uma régua única, uma única matriz de referência vinculada à formação geral, sem a listagem de conteúdo? Ora, parece que então a gente estaria voltando à lógica do Enem, do antigo Enem. Né? Se eu fosse para a formação geral, eu iria para o modelo mais próximo do antigo Enem. Mas, se isso acontecer, continuaria com o mecanismo de ingresso imposto para o ProUni, porque é assim que funcionou daquela vez, o velho Enem foi imposto como mecanismo de seleção do ProUni, mas será que ele seria aceito pelo SISU? Será que ele poderia se transformar na primeira etapa dos processos seletivos, das IES públicas? Né? Ou será que, nesse momento, quando tivesse a prova concentrada, a gente faria uma prova que teria várias réguas, aplicaria ou não a TRI, isso precisa estar definido, a gente teria uma régua para a formação geral e teria réguas por itinerário formativo? Mas esses itinerários formativos, ele teria ou não teria uma listagem de conteúdo? De novo, as mesmas perguntas. Também, nesse caso, seria imposto ao ProUni, como foi da primeira vez, mas ele seria aceito pelo SISU, em qual modelo? Então, eu acho que é isso, acho que eu corri um pouquinho, mas aqui estão as principais referências do trabalho. Agradeço muito, peço desculpas pela correria. Obrigada.
Marinês, obrigado. Eu nem alertei do tempo, né, que eu já vi que já estava cronometrado, fechou no tempo certinho, né? Então, agora vamos passar para a professora Marta Feijó, da UFRJ, né? Boa tarde a todos. Eu vou compartilhar a minha tela, então é só dois segundos. Eu queria agradecer a oportunidade de estar aqui apresentando esse trabalho para o SNEF e, principalmente, pela possibilidade de interação com a Marinês e com o Matheus. Eu acho que cada um de nós vai falar um aspecto diferenciado sobre as avaliações de larga escala e as políticas públicas. Imagino que a minha tela já esteja aparecendo. Então, eu vou começar dizendo que eu devo muito desse trabalho, do que vai ser apresentado aqui, aos alunos do programa de mestrado profissional, do curso de mestrado profissional em ensino de física, e a um aluno do curso de doutorado em ensino em história da matemática e da física, que foi quem desenvolveu boa parte desses trabalhos. No final, eu digo quem são os colaboradores. Eu vou ligar o cronômetro, porque eu gosto de falar. A primeira coisa que eu queria colocar em perspectiva, talvez o fato de eu ter participado há muito tempo da reitoria da UFRJ, exatamente para a implementação do Reúne e para a implantação do SISU nos cursos no ingresso das universidades, eu era da pró-reitoria de graduação, acho que eu preciso ficar bem claro que as avaliações educacionais de sistema, elas são recentes e elas podem ser pensadas como processos que foram evoluindo a partir de diversas ondas e que podem, o tempo todo, estar associadas com uma questão de política pública. Então, aqui eu fiz uma espécie de mapa de linha do tempo, a linha do tempo é essa azul. Em vermelhinho, eu marquei episódios da vida política que impactam pesadamente nas políticas públicas associadas à educação, que são basicamente o fim da ditadura militar e o que aconteceu em 2017. É para a gente ver que políticas públicas elas são muito influenciadas por governos. Durante esse período, 88 e 2017, nós tivemos uma política pública que eu considero que foi uma política pública de Estado, porque ela foi mantida numa sequência de governos de diversos partidos, e o que a gente não observa hoje. Então, a gente tem um período de avaliações educacionais, nesse período de 40 anos aqui, a gente vê surgir as avaliações educacionais lá para a época de 2000, tá? Quando a gente tem as primeiras tentativas com a construção do PROVON, do ENEM, o Enem, como Maria Inês colocou, o Enem com uma prova clássica que servia apenas como mecanismo de autoavaliação dos estudantes, mas em 2007, com o surgimento do projeto Reúne de reestruturação e expansão das universidades, associado a um processo pós-constituinte de ampliação da educação básica, a gente passou a ter a educação como um direito até o final do ensino médio, coisa que não acontecia antes, tem vários momentos nesse processo de crescimento, a gente sofre um processo de expansão em 2007, que, de certa maneira, obriga a criação de um sistema de testes nacionais, porque era impossível com a criação dos muitos IFs e da enorme expansão de vagas nas universidades federais, era quase impossível manter exames locais, porque, evidentemente, exames locais custam muito dinheiro e nem todas as instituições teriam como manter isso. Então, em 2009, por demanda dos IFs e das universidades, o MEC introduz a ideia de um novo Enem. E esse novo Enem, ele,
ele, em seguida, as universidades decidem seus critérios para uso dessas notas, desses scores do Enem, para ingresso no ensino superior. Isso não foi unânime, não são todas as universidades que usam de formas diferentes. E o surgimento da lei das cotas, que vence no ano que vem, transforma em grande escala as universidades públicas do Brasil. Transforma em grande escala com aspectos de democratização, de acesso de populações desfavorecidas por diversos motivos, não apenas por questões étnicas, mas também por questões de que tipo de curso, o grosso da lei das cotas é alunos egressos de escola pública, da rede federal, estadual, etc., até a constituição do PNE, num amplíssimo projeto de discussão das suas metas, que incluíam a gente alcançar certos padrões internacionais. Dentre as metas do PNE, a gente tem alcançar certas notas no PISA, que é um exame internacional que começou em 2000 por um esforço da Organização para a Cooperação e Desenvolvimento Econômico e que o Brasil participa desde o início. Então, as questões de políticas públicas deixam muito claro que esse processo de avaliação, ele tem componentes complicadas do ponto de vista político, mas ele é um processo que talvez tenha que acompanhar as políticas públicas desenvolvidas no país. Nós estamos num momento muito complicado. A previsão que o MEC faz é que em 2024 entre em vigor o novo Enem, estou chamando de novo Enem, de 2009 era chamado novo Enem. Alguns membros do Conselho Nacional de Educação já deram alguns indicadores de que a questão seriada talvez não seja, no momento, está tudo em discussão, não seja adotada, que seria uma prova com uma parte geral e com uma parte específica, enfim. Cada vez que a gente ouve uma pessoa do ICME falando, a gente tem uma versão diferente. Então, nós estamos num processo muito complicado e é importante a gente saber, a gente precisa olhar o que a gente tem para saber como continuar. Tá? A primeira coisa, eu vou levantar três pontos que eu acho extremamente relevantes para entender a análise que eu vou apresentar do Enem. O processo educacional, em primeiro lugar, ele é sistêmico, ele é todo interligado. A qualidade da educação fundamental é dependente da qualidade do ensino médio, do ensino superior e da pós-graduação, porque são as universidades que, em sua maioria, não em tudo, formam os professores de educação básica, que, por sua vez, formam os alunos que vão, no longo prazo, constituir a população brasileira e, portanto, os desenvolvedores de ciência e tecnologia no país também. Então, essa discussão sobre a qualidade da educação, ela está acoplada tanto com questões de democracia, de constituição de cidadania, quanto com questões de manutenção de uma sociedade do conhecimento, uma sociedade com cientistas e técnicos adequadamente preparados para fazer desenvolvimentos independentes em ciência e tecnologia. Falando aí de ciência como uma acepção ampla de desde humanas até exatas. O segundo ponto é a questão do direito à aprendizagem que surge na Constituição. E quando a gente fala que os alunos têm direito a aprender, tem uma questão imediata que se coloca. Se é um direito, a gente tem que garantir. Se a gente tem que garantir, como é que a gente sabe se ele está alcançado ou não? Então, eu acho que as avaliações entram, isso são palavras do Chico Soares. A única maneira da gente saber se esse direito está sendo respeitado é avaliar. Né? Com todas as dificuldades, como diz Paul Black, a avaliação é um amigo e um inimigo simultaneamente para todo e qualquer professor, para todo e qualquer aluno. E a terceira questão, o terceiro ponto, é que as avaliações em larga escala, quando estudadas, elas fornecem subsídios para a definição de políticas públicas de um ponto de vista muito importante, baseados em evidências, não no achismo. E isso significa trazer ciência para lidar com a educação.
elas podem fornecer informações relevantes também a professores de educação superior e básica, e, principalmente, elas fornecem informações que estão muito ocultas na nossa realidade. Como Maria Inês disse, surgiu um sujeito novo. Não é, o sujeito novo não foi o cara que elaborou a prova do Enem, foi o aluno que respondeu a prova do Enem, que eu começo a entender qual foi o currículo de fato aprendido pelos alunos de educação básica. E isso me lembra a frase do Alzheimer, que a coisa mais importante é saber o que o aluno já sabe para dar continuidade aos estudos. Moreira, segunda-feira, transformou essa frase com uma visão mais de neurociências, citando que estruturas de conhecimento previamente aprendidas constituem o fator que mais influencia a aprendizagem de novos materiais. Então, eu vou comentar um pouquinho sobre as avaliações no Brasil. Acho que a Marina já falou. A gente tem dois grandes sistemas de avaliação, o SAEB e o SINAES, o Sistema de Avaliação da Educação Básica e da Educação Superior, e a gente tem na pós-graduação o Sistema CAPES. Correndo por fora dois exames de avaliações que não são propriamente de sistemas, mas que fornecem indícios sobre sistemas, que são o Enem e o PISA. Todos esses elementos têm instrumentos de coleta de dados. No caso do SAEB e dos SINAES, os instrumentos de coleta de dados são provas, juntos com outros instrumentos de coleta. No SAEB é a Prova do Brasil, no SINAES é o ENAD. Eu ia falar um pouquinho sobre como é importante coordenadores de licenciatura lerem os relatórios do ENAD, porque eles nos trazem indicações muito grandes, mas eu tirei por conta do tempo. E aí eu vou mencionar que essas avaliações em larga escala, principalmente quando a gente fala de Enem, PISA, ENAD, elas têm muitas dificuldades, que são tanto do ponto de vista técnico, a gente tem um país continental de diferentes culturas, com grandes dificuldades metodológicas, quanto com questões políticas. Em quem que a gente vai botar a culpa? É no professor, como sempre? E a gente tem uma vantagem que, tecnicamente, elas estão mais fáceis, porque a gente agora tem TRI, escaneamento de imagens, testes adaptativos, correções online, etc. O ponto para mim é que, durante muito tempo, a gente tinha uma visão de que a avaliação é tudo de ruim. E, portanto, a gente estudava poucos resultados e a gente precisa estudar esses resultados. Quando eu pego um aluno no Instituto de Física para dar aula no primeiro ano, eu preciso saber o que esse aluno tem por trás, o que ele veio de bagagem. E aí a gente precisa pensar como é que a gente faz nas licenciaturas, nos bacharelados, que também formam professores, para aprender a ler esses resultados, para ter reflexões e corrigir pontos. Então, eu vou mostrar alguns recortes muito rápidos do estudo da gente que revela as evidências e que possibilita fazer algumas inferências. De novo, é um recorte totalmente picotado, porque não tem tempo, mas eu vou comentar resultados gerais e específicos do PISA e do Enem. Não vou falar sobre o Enem, porque a Maria Inês já falou, mas o PISA é um exame que é internacional, feito de 3 em 3 anos, e eu tenho interesse nele, porque basicamente ele possibilita ver como é que o aluno está no início do ensino médio. Quer dizer, entre 15 e 16 anos, o aluno está no início do ensino médio. Tecnicamente, o PISA é um exame mais cuidado, as questões não são públicas, ele é uma amostragem estatística bem feita, o Enem não, o Enem faz quem quer, ele não é nem amostral, nem universal, mas o PISA não é obrigatório para entrar na universidade. O PISA tem um conceito de o que está sendo avaliado, um objetivo muito mais preciso, tem uma definição precisa do que seja letramento em ciências, tá? Todos os dados do PISA e do Enem são públicos, a gente precisa usar softwares estatísticos para analisá-los, e a gente o que fez foi preparar os bancos de dados para resolver as nossas questões particulares de pesquisa. Esse trabalho está todo descrito na tese de doutorado do Gustavo, cuja foto está aqui, que é lá do Instituto de Física da UFRJ, ele defendeu no ano passado, quer dizer, pré-pandemia, um pouquinho antes da pandemia começar.
E a gente tem dentro do nosso programa uma sequência de produções acadêmicas, de artigos e livros com todos esses resultados. A gente trabalha com o PISA e com o Enem, a gente, como quer diagnosticar, compara o Brasil com todos os países, e o Enem é a nossa base, a gente restringiu aos concluintes do ensino médio no ano do exame. Para a gente normalizar a linguagem, a gente precisa saber que a estrutura de uma prova normalizada significa que, se eu boto uma média 500 de raio quadrado 100, quase 70% dos alunos vão estar com a nota entre 400 e 600, 95% entre 300 e 700, e 99,7% entre 200 e 800. Então, a gente precisa ter esses números em mente, porque a gente precisa saber raciocinar com esses scores, o que eles significam. E aí eu vou começar fazendo só um quadro do PISA de Ciências. O PISA de Ciências foi feito, as provas em todo o mundo foram feitas em 2000, 2003, 6, 9, 12, 15, e o foco era ciências, que cada um dos anos do ciclo tem foco em uma disciplina, linguagens, matemática e ciências nesse período. Então, em 2006 e 2015, a prova era majoritariamente composta de questões de ciências. O PISA de Ciências se propõe a avaliar o letramento científico. Em 2006, foi estabelecida uma escala de ciências que foi um pouquinho, mas muito, quer dizer, foi um pouco interpretada de forma ligeiramente diferente em função do conceito de letramento científico ter evoluído de 2006 para 2015, mas foi interpretado como uma escala de níveis de proficiência. Basicamente, ela dizia o seguinte: no nível 6, maior, um aluno que está dois desvios padrão acima da média, os estudantes podem consistentemente identificar, explicar e aplicar o conhecimento científico e o conhecimento sobre ciência num grande número de situações complexas da vida. Conseguem conectar fontes de informação e conseguem usar evidência para justificar decisões. Esses níveis vão descendo. O 5, os estudantes podem, sem consistência, identificar e explicar, e vai assim até o nível 1, que é entre 335 e 410 pontos, que é um nível 2, entre 2 e 1 desvio padrão abaixo da média. Nesse nível 1, os estudantes têm um conhecimento tão limitado que só pode ser aplicado a umas poucas situações familiares. Eles podem apresentar explicações científicas que são óbvias e que são consequência explícita de uma dada evidência. Em geral, alunos no nível 1 respondem errado questões sobre ciências. Tá? Em 2015, a prova foi feita parcialmente online e foi criado um nível intermediário abaixo do nível 1 que está aqui, que passou a ser chamado de nível 1B. Mas, para simplificar, eu não mexi nesses gráficos. Eu vou mostrar aqui para vocês a distribuição dos alunos por nível de proficiência. Essa escala não é linear, então estão no nível de proficiência 1 cerca de 15% dos alunos mundiais. Cada barrinha é um ano de aplicação do PISA. E a primeira coisa que chama a atenção é que a prova é relativamente estável, os resultados são razoavelmente estáveis, com poucas flutuações. E tem um formato normalizado, quer dizer, os países da OCDE, elas têm um grupo que dará conta do futuro científico e tecnológico dos seus países, porque eles têm alunos que são futuros candidatos a cientistas, futuros candidatos a técnicos de nível superior, médicos, farmacêuticos, etc. E tem uma população letrada cientificamente grande. A gente pode ver que tem uma mediana mais ou menos por aqui. E a gente considera a população letrada científica mais ou menos entre 2 e 3. Quando a gente olha para o mesmo gráfico, na mesma escala para o Brasil, o choque é total. Tá? A gente observa, primeiro, que o Brasil melhorou sim, porque a gente observa que o nível inclassificável diminuiu. Mas a gente não tem gente no 5 e no 6. A gente não tem um futuro cientista, um futuro médico. A nossa situação em termos de ensino de ciências no fundamental está muito complicada.
a gente compara os dois gráficos e observa que tem duas questões que chamam o olho da gente. Primeiro que a gente tem um grupo, a gente não tem um grupo que constitui a futura geração de cientistas e técnicos, e a gente tem um número excessivo de pessoas que são consideradas inclassificadas. Boa parte dessas questões podem ser traçadas para dificuldades com leitura nas provas, porque as provas são grandes, etc. Então, existe uma série de artigos sobre isso, eu fiz um recorte, não vou fazer análise particular de nenhuma questão, mas a gente fez muito trabalho sobre isso. Com relação ao Enem, a gente tem um trabalho um pouco mais simplificado, porque as provas, as questões são públicas. A primeira questão é que os bancos de dados revelam os números de inscritos que aparecem e que concluem. A gente percebe uma queda, grosso modo, de 30% em cada uma dessas categorias, como Maria Inês já apresentou. O pico do número de candidatos que consta no banco de dados do INEP é 8 milhões e 600 mil. Em 2016, a gente ainda não abriu os bancos de dados posteriores. E os concluintes, que são o meu público de análise, são da ordem de 1 milhão a 1,5 milhão nesses anos todos. Então, eu estou trabalhando com cerca de 1 milhão a 1,5 milhão, que a gente fez um estudo que é bastante compatível a cerca de 60, 70% dos alunos que estão no terceiro ano do ensino médio, de acordo com os microdados do censo escolar. A gente tem as notas médias de todos os anos, a gente vê que essa prova não está variando muito, está variando um pouco, mas não está variando muito. Mas o primeiro resultado chocante é esse aqui. Quando a gente transforma a nota da TRI, que é uma nota difícil de ser analisada, porque o cálculo é altamente probabilístico, envolve você fazer uma espécie de um método de mínimos quadrados adaptado a uma curva não linear, quer dizer, um método de máxima verossimilhança, a gente repara que a média de acertos nas provas é baixíssima. Um aluno que tira 500 pontos em média no Enem está acertando 1/3 das questões da prova. 1/3. E o que apareceu globalmente como uma coisa totalmente inesperada para nós foram as diferenças, as desigualdades, que não são desigualdades de classe social diretamente. Tá? A primeira desigualdade foi a de gênero. A gente observa que tem mais mulher fazendo o Enem do que tem no censo escolar. A proporção mulher-homem está diferente aqui e no final do ensino médio. E as notas das mulheres são sempre cerca de 30 pontos abaixo da nota dos homens. Nós fizemos um estudo estatístico. Isso aí é uma diferença estatisticamente significativa, uma parte em 10, eu não sei quanto, o Gustavo está assistindo, ele pode dizer exatamente a potência de 10 que foi a diferença estatística. A gente percebeu o que a gente já sabe da vida, que a dependência administrativa da escola influi, e a gente percebe que a rede pública federal, que é pequena, 2% da população brasileira, tem média quase que 50, quase mais do meio desvio padrão, quase um desvio padrão, acima da média global. A escola estadual já tem uma autoexclusão, porque são 80% dos alunos no censo escolar e só fazem Enem cerca de 75%. E a rede privada está com desempenho médio sempre, falando sempre claramente médio, abaixo da rede federal. Então, a gente sabe qual é o caminho brasileiro, se a gente leva esses resultados a sério. A gente tem um modelo de escola que funciona, e não é a escola estadual, é a escola federal, com professores com carreiras, etc. A gente também percebeu, isso foi surpreendente, porque a gente tem, em todos os estados do país, tem uma metrópole concentradora de riqueza e regiões urbanas, inclusive no Rio de Janeiro. A gente percebeu que Norte e Nordeste têm as médias mais baixas, Sul e Sudeste têm as médias mais altas, e Centro-Oeste, por conta do Distrito Federal, fica na média nacional. E aí a nossa evidência é que a gente tem diferenças de desempenho por gênero. Reparem, não há diferença de
de desempenho por gênero em ciências nos resultados do PISA de ciências. Então, essa diferença surge no ensino médio. É, em função do tipo de escola frequentado, que é uma, demonstra uma desigualdade absurda do país, e também a região do país. Esse gráfico aqui sintetiza tudo. Aqui nesse eixo a gente tem o ano do Enem. Ah, na horizontal, na vertical, a rede pública federal, a rede pública estadual e a rede pública privada, pelas regiões do país, centro-oeste, nordeste, norte, sudeste e sul. A gente observa que a rede pública federal é praticamente sempre melhor que as outras duas redes. A estadual é sempre pior, desculpem. É, as regiões nordeste e norte estão abaixo da sul e sudeste. E, principalmente, a gente observa no vermelho, que eu sei que não são vermelho e rosa, mas, olha lá, Damares, tá? É, os homens estão com desempenho em todas as redes, em todas as regiões, melhor do que as mulheres. E essa diferença é estatisticamente significativa. E as evidências mais detalhadas que eu tenho para apresentar, eu vou passar só duas evidências, a prova, a gente tem aspectos qualitativos que vêm da prova, né? A gente fez uma classificação disciplinar, na qual a gente constata que a prova não é interdisciplinar, como a Marina já percebeu. É, a gente tem aspectos quantitativos que envolvem o percentual de escolhas das alternativas, percentual de acertos e as curvas características dos itens. Vejam só, nós, o INEP não fornece os parâmetros dos itens, mas a gente rodou a TRI, teve todos os parâmetros dos itens e fez o cálculo probabilístico da nota. E comparou a nota que a gente obteve com a nota do Enem, dando um coeficiente de correlação superior a 0,995. Significa que o nosso programa calculou de forma adequada os parâmetros dos itens. E o que eu vou mostrar aqui tem a ver com a curva característica dos itens, que diz que para uma determinada nota, qual é o comportamento em termos probabilísticos que eu espero de um aluno. Quer dizer, um aluno com uma nota mais ou menos por aqui, ele tem cerca de 20% de probabilidade de acertar esta questão cuja curva eu estou mostrando. Bom, essa curva é construída de uma maneira simples. Eu separo os alunos, por exemplo, os alunos com nota entre 250 e 275, vejo quantos são e quantos acertaram esta questão que eu estou mostrando. E marco o pontinho aqui. E com isso eu recomponho os dados empíricos e o ajuste numérico em preto que foi feito. Isso aqui é uma questão realista da prova do PISA de 2000. Aí eu vou partir para a análise que a gente fez. Quer dizer, a gente olhou para a questão, a gente fez um monte de classificações, a gente viu questões que tinham presença de componentes gráficos e coisas do gênero, a gente olhou questões que exigiam conhecimentos não presentes no texto da questão. O PISA define questão contextualizada como aquela em que você pode responder sem precisar acionar nenhum conhecimento específico externo, e por aí vai. Fizemos um monte de classificações e eu escolhi dois exemplos. O primeiro exemplo que eu escolhi foi uma questão que revela uma dificuldade no processo de ensino e aprendizagem, que foi a questão do Enem, né, sobre atrito, uma questão da prova de 2013, em que se pergunta como é que é a força de atrito nos pés. E aí, quando a gente olha para as respostas, a gente observa que o gabarito é pouco marcado. 20% dos candidatos marca a resposta correta, que o atrito no pé é paralelo ao plano e tem o mesmo movimento. É só a gente pisar no chão e perceber que a gente empurra o chão para trás e o chão empurra a gente para frente. Então, isso significa que isso não foi compreendido. A gente percebe que a questão mais marcada, a resposta alternativa mais marcada, é a que indica que o atrito é paralelo ao plano, mas é contrário ao movimento.
E isso aqui seria assim, vamos chamar a atenção, mas, poxa, isso aqui não é diferença nenhuma, né? Está sendo uma marcação aleatória. Ninguém estudou atrito na escola. Tá bom. Vamos olhar para a curva característica do item, ou a curva característica do item e dos distratores. É, isso é uma coisa que foi inspirada num trabalho que foi feito por uma pessoa da Federal do Espírito Santo, já aposentada, Helena Caldas, que escreveu um livro, o atrito, que os livros dizem, o que os professores ensinam, o que os alunos aprendem. É, nesse livro, ela menciona, ela fez um levantamento dos livros didáticos de física e constatou que a sequência didática fazia com que o aluno aprendesse, um aluno que lê e estuda por livros e por materiais didáticos disponíveis na época, as pessoas simplesmente concluem que o atrito é sempre oposto ao movimento. A gente não fala nunca a frase completa. O atrito tende a se opor ao movimento relativo entre as superfícies de contato. A gente nunca fala isso. O único lugar onde isso está escrito, que eu saiba, é no livro do Moisés Lichtenzweig, de ensino superior. A construção pedagógica dos planos de ensino, dos livros didáticos, ele leva um aluno, olha só o que acontece, esse bolo aqui está todo mundo marcando tudo, o aluno de 400 pontos escolhe aleatoriamente. Quando chega em 500, começa a separar, mas os alunos que começam a separar vão marcar que o atrito é o oposto ao movimento. Até quase 700 pontos, a escolha privilegiada dos alunos é dizer que o atrito se opõe ao movimento. Só depois de 700 pontos, quer dizer, dois dígitos padrão acima da média, é que os alunos marcam que o atrito se opõe, que o atrito está na mesma direção. Isso aqui não é concepção espontânea que o aluno construiu na sua estrutura cognitiva, ao longo de sua vida, tentando encontrar explicações. Isso aqui é uma concepção que foi cuidadosamente construída nos processos de escolarização. E isso me obriga a refletir sobre os processos de escolarização. A outra questão que eu gostaria de chamar a atenção é uma questão, uma dentre várias, que revela questões de familiaridade com atividades práticas, que é a questão muito discutida da prova de 2011, questão 70, em que a gente pede para um aluno para dizer que tipo de esquema acende uma lâmpada quando eu tenho uma bateria, uma lâmpada e um fio desencapado. Eu marquei aqui esse item 5, porque a gente vê que o fio desencapado é ligado no vidro do bulbo da lâmpada. Tá? Essa concepção número 5 está presente em três distratores. E a marcação desses três distratores indica que 40% dos alunos acha que essa configuração acende uma lâmpada. A gente vai olhar com mais cuidado. Realmente, a resposta correta é marcada por mais alunos. Tem uma grande discussão sobre como é que a gente faz, por que que os alunos excluem, o treinamento faz excluir as opções A e B, mas assim, qualquer professor de ensino médio faz isso. Mas quando eu olho para as curvas características das alternativas, eu observo que a alternativa correta, B, ela nunca domina, nunca, nunca. Nem para alunos de alto desempenho, os alunos que entram na medicina da UFRJ. Desculpem, estou falando besteira. A concepção A, que é 1, 3 e 6, ela domina até alunos, ela é presente até alunos muito altos. E a concepção correta, ela vai crescendo muito lentamente, o índice de dificuldade dessa questão, ao contrário do que eu imaginaria, é extremamente alto, quando é que tem 50% de chance de acertar. Quer dizer, o índice de dificuldade é um pouquinho superior a isso, porque a gente tem que pegar as assíntotas. Mas vamos imaginar 50% de probabilidade de acertar. O aluno tem que ter 650 pontos na prova do Enem para ter 50% de probabilidade de acertar essa questão. Então, eu acho que isso aqui revela que nunca numa sala de aula um aluno tentou montar, fazer acender uma lanterna. Isso é assunto até do ensino fundamental, segundo a BNCC atual do ensino fundamental, explicitamente. Além disso, essa questão revelou uma curiosidade que a gente não sabe explicar, a gente só sabe descrever,
que é a curiosidade que a escolha da alternativa correta tem maior probabilidade para os meninos do que para as meninas. E a escolha da alternativa C, ela, essa que vem aqui, dominando, exceto a principal, ela é a escolha que domina, inclusive para meninas de alta habilidade. Então, a gente tem uma indicação de que existe um viés de gênero, que a gente não sabe explicar, e que existe uma... na prova do PISA, essa questão da familiaridade, tem uma questão que isso é evidente. Então, a gente começa a ver algumas inferências. A gente vê dificuldades com alguns planos de ensino que reforçam aprendizagens inadequadas. A gente tem pouca familiaridade com a prática. A gente tem muitos outros recortes, por exemplo, questões quantitativas têm desempenho pior dos alunos, questões que envolvem interação entre imagens, representações visuais, midiáticas, etc., gráficos e figuras com textos também têm dificuldade. E, finalmente, eu vou deixar o meu recado. Se educação é um direito, a gente precisa olhar com esse tipo de detalhe, e eu acho que aí usar a TRE é fundamental, para os resultados das avaliações, para raciocinar sobre a qualidade de educação com base em evidências. Por mais precárias que elas sejam, por pior que a prova do Enem seja, por mais neoliberal que seja a prova da física, do PISA, seja lá o que a gente queira dizer, por mais que eu tenha restrições políticas, eu, como professora, preciso tomar conhecimento desses resultados. E se essas informações elas seriam relevantes se elas chegarem aos professores nas universidades e nas escolas. Aqui eu apresento as referências que contêm os resultados, eu cortei todas as referências externas, estavam no próprio corpo da apresentação, e o trabalho não foi desenvolvido, esse tipo de trabalho não foi desenvolvido por mim, tem vários professores da UENF, da Santa Catarina, e vários professores da rede pública que fizeram parte desse trabalho em suas dissertações. Muito obrigada. Era isso. Passei 5 minutos no tempo, né, Hermes? E você não falou nada. A Marta, eu estava acompanhando, eu sabia que estava no finalzinho também, né? Então, e a gente está com pouca pergunta por enquanto. Eu acho que o pessoal vai entusiasmar agora na apresentação do Matheus. Então, vamos passar para o Matheus Monteiro, tá bom? E depois a gente tem um tempo. Então, assim, quem quiser fazer pergunta, a gente usa o chat aqui que a gente está selecionando as que estão aparecendo, tá bom? Obrigado, Matheus, está contigo. Obrigado, Esdras. Queria iniciar também agradecendo imensamente o convite da comissão organizadora, poder fazer parte dessa mesa, compartilhar algumas das minhas experiências com vocês. É muito gratificante porque alguns anos atrás, né, no 20º SNEF, eu era um aluno de graduação lá no Instituto de Física da USP em São Paulo, participando do meu primeiro evento. Então, hoje, poder estar aqui é algo realmente que me enche de alegria. Gostaria também de saudar, né, os membros da banca, professora Maria Inês, professora Marta e o Esdras. Tenho certeza que as nossas falas vão se complementar, né? E a gente vai poder estabelecer um diálogo bastante relevante com todos os presentes, né? E saúdo também aquelas pessoas que estão aqui hoje nos assistindo nessa tarde, eu vou dizer uma tarde fria aqui em Porto Alegre, mas eu vejo que meus colegas do centro do país estão mais à vontade do que eu aqui, né? Então, deixa eu iniciar minha apresentação. Esdras, por favor, daí me avisa com o tempo, se eu estiver, né, ultrapassando aquele limite estabelecido. Deixa eu ver. Aqui. Bom, qual foi o sentido escolhido, né, para minha apresentação, né, em diálogo com as colegas, né, após entender o objetivo das falas, eu organizei uma discussão que, de uma certa maneira, vai tentar dialogar com o que a gente já ouviu hoje, tá? Evidentemente que trarei alguns elementos que são novos e no final a gente pode debater sem nenhum problema, né? Eu vou iniciar contextualizando uma questão que é central
para todo o argumento que eu vou estabelecer, que é a questão do sucesso ou do fracasso na escola, né? A partir daí, eu vou ampliar uma discussão que tanto a Marinês como a Marta já avançaram, que é quem são esses estudantes que são bem-sucedidos nesses exames, né? A gente vai acabar tendo um perfil de estudantes bem-sucedidos e eu vou destrinchar um pouquinho esse perfil. Vou falar também daqueles estudantes que subvertem esse perfil, que acabam saindo dessa linha de tendência. Vou trabalhar um pouquinho com essa questão. Vou também estabelecer uma relação com esse, um dos argumentos da Marta, né? Do papel social de uma educação pública de qualidade, e vou realmente focar nos institutos federais, então vai ser uma parte da minha fala hoje. E, por fim, não fazendo algo tão aprofundado como a Marta acabou fazendo, ou que também a Maria Inês trouxe para nós, com a taxonomia de Bloom, mas eu vou trazer alguns elementos sobre os itens de física da prova do Enem. Tá? Especialmente do Enem nesse caso. Bom, mais ou menos na década de 60, né, meados da década de 60, 1966 mais especialmente, surge um relatório nos Estados Unidos, que é o chamado relatório Coleman, tá? Estabelecido por esse professor, James Coleman, que através de um estudo de larga escala para a época, tá? Um estudo de larga escala para a época que envolvia 4 mil estudantes, né? A gente viu que no Enem são milhões e milhões de estudantes, mas a época, né, 1960, 4 mil estudantes era um estudo de larga escala. E nesse estudo, o James Coleman mostrou que havia uma associação extremamente alta, uma correlação muito alta entre o desempenho na escola e a origem social dos estudantes, né? Sem muita teorização, simplesmente um diagnóstico do cenário dos Estados Unidos na época, né? No mesmo período, um pouquinho mais para frente, início da década de 70, nós temos na França daí uma obra-prima, né, que vai teorizar exatamente essa questão da origem social e do desempenho, do sucesso ou do fracasso na escola, que é o livro chamado A Reprodução, do sociólogo, filósofo Pierre Bourdieu, em parceria com Jean-Claude Passeron. E nessa obra, o Bourdieu vai mostrar para nós, ou vai, de uma certa forma, evidenciar que as condições objetivas de cada um e cada uma dos estudantes vai influenciar diretamente no desempenho, na trajetória escolar. Tá? Não é difícil para nós professores entendermos isso a partir do momento que a gente pode comparar adolescentes que trabalham e adolescentes que não trabalham. Tá? Adolescentes que objetivamente precisam trabalhar e adolescentes que não vão trabalhar. A relação com os estudos e com a escola vai ser naturalmente diferente, isso vai implicar num sucesso ou num fracasso na escola. Então é a partir dessas relações que eu começo a olhar para esse volume de dados que nós temos à disposição. Okay? Então, mais ou menos também na década de 90, um pouquinho mais para frente, a gente começa a enxergar produções na nossa área da educação em ciências. Então, essas questões relacionando desempenho, sucesso e fracasso com origem social, especialmente em química, em física, em matemática, em ciências, isso surge aí na década de 90. Tá? Então, hoje nós temos já uma larga produção nesse tema especificamente, mas é algo relativamente recente, se a gente compara, talvez, com a área do ensino de ciências, do ensino de física, que data lá também da década de 60, 70. O professor Moreira já trouxe esse resgate histórico para nós, né? Aqui é um fragmento de uma prova, da prova do PISA de 2013, né? A professora Marta já trouxe esses resultados, mas aqui é só para mostrar para vocês como isso se apresenta, essas relações lá apontadas pelo Coleman e pelo Bourdieu, aparecem ainda hoje, aqui é o gráfico mundial, mas a gente tem num eixo o desempenho na prova, o score na prova, e no outro eixo o que eles chamam, né, de índice socioeconômico, e uma correlação altíssima entre essas duas variáveis, desempenho e nível socioeconômico. Então, estudantes com elevado nível socioeconômico têm melhor desempenho. Tá? Então, essa relação
vem sendo cada vez mais evidenciada a partir do momento que nós temos dados à disposição para isso. Tá? Então, chama a atenção que quando nós pegamos um volume importante de indivíduos, nós vamos ter uma configuração muito parecida com essa. Tá? Aqui nós temos um gráfico mundial, né? Mas evidentemente que países com uma igualdade social maior, essa correlação tende a ser menor. Né? Mas no Brasil eu não preciso dizer que ela é altíssima, a gente vai falar um pouco sobre isso. Né? Bom, aqui é um dado genérico do PISA, mas enfim, com o surgimento desses exames de larga escala e esses incentivos às avaliações nacionais, nós observamos um crescimento nas produções, na área da educação, na área da sociologia, no ensino de ciências também, a partir desses dados que estão à disposição para professores, pesquisadores e na população em geral. Né? Então, aqui eu só cito alguns trabalhos que foram importantes, estão sendo importantes nessas construções desses diagnósticos do sistema escolar brasileiro. Tá? O foco da nossa discussão, né, dos três professores que hoje conversam com vocês, o foco acaba sendo essa política, né, ou esse exame gigantesco que é o Exame Nacional do Ensino Médio. Tá? Não sabemos, como a Maria Inês coloca, não sabemos do futuro do Enem, mas enfim, ele de 2009 até hoje, ele tem servido como a principal porta de acesso ao ensino superior. Né? A principal ou a mais importante forma para os estudantes ingressarem ao ensino superior público brasileiro. Tá? Então eu vou falar bastante sobre o Enem, vou falar também de censo escolar, mas especialmente do Enem, e vou trazer alguns resultados de pesquisas que eu estabeleci ao longo da minha trajetória acadêmica e tudo será referenciado ao final. Tá? Mas um pouco de contextualização em relação ao olhar para o Exame Nacional do Ensino Médio. Claro que eu não quis aqui sobrepor as discussões da Maria Inês ou da própria Marta, então eu cito alguns outros trabalhos que dialogam com as questões discutidas hoje. Né? Então isso começa lá em 2013, né? Pelo resgate histórico, então 2009 é uma data importante, 2009 o Exame Nacional do Ensino Médio adere ao SISU, né? O Sistema de Seleção Unificada, então a nota passa a ser algo realmente importante para estudantes do Brasil inteiro, né? Para ingressar ao ensino superior público. Aí a tese do Rodrigo Travitsky, lá do Programa de Pós-Graduação em Educação da USP, o Rodrigo Travitsky, ele mostrou o que a gente já espera olhando para essa literatura internacional de larga data, né? Que há uma associação muito grande entre o desempenho dos estudantes e a origem socioeconômica, né? Aqui no caso, renda familiar e escolaridade dos pais, nível de instrução dos pais. Só que o Travitsky, ele vai além, ele mostra que a média das escolas é altamente influenciada por isso. Evidentemente que se a escola reúne estudantes de elevado nível socioeconômico, a média da escola tende a ser alta. Então, o Travitsky, naquele momento, ele problematizava o ranqueamento escolar, né? Porque muitas escolas utilizam o ranking, posicionamento da escola numa lista, né? Como marketing de qualidade escolar. Né? Então, ele vai dizer que qualidade é essa que eu vou atribuir à escola, sendo que o único mérito dessa escola é reunir estudantes de determinada faixa socioeconômica. Né? Então, essa é a problematização que o Travitsky faz lá em 2013. Tá? O INEP parou de divulgar ranking de escolas. Se vocês observarem, não sei exatamente o ano, mas o INEP não divulga mais o ranking das escolas, porém as escolas contratam estatísticos ou até os jornais estabelecem algumas relações com estatísticos para que eles construam os rankings assim, logo após a divulgação dos microdados pelo INEP. Então, os rankings continuam existindo, mas não são mais divulgados, a lista não é mais divulgada pelo próprio Ministério da Educação já faz algum tempo. Bom, nós temos aqui o trabalho do nosso colega Esdras, que está comandando a nossa mesa no dia de hoje, com o Cristiano Matos, também de 2013, que mostraram uma relação importante entre as notas dos estudantes, né, e as regiões do Brasil. Sim, a professora Marta acabou de mostrar isso para a gente também. Então, esses resultados, eles vêm aparecendo na literatura da nossa área, então, há pelo menos 10 anos. Né? Isso é muito importante para que a gente comece, né, 2021, que a gente comece realmente a criar uma consciência coletiva da importância da análise desses dados. Né? Aqui um outro trabalho também de 2015, mostrando a associação entre o desempenho na prova e o nível socioeconômico, tá? 2015.
um outro trabalho de 2017, daí do professor Maurício Klein, que dessa relação com o nível socioeconômico, mas aí na prova de física especialmente, né, o trabalho anterior era a prova, média geral, aqui a prova, a média de ciência da natureza, aqui a prova de física, né? Então, os itens de física também estão associados ao nível socioeconômico dos estudantes. Quanto maior o nível socioeconômico, maior o desempenho na prova, ok? Eu poderia aqui, nesses minutos que me cabem, eu poderia tentar argumentar com vocês ou justificar teoricamente possíveis explicações para essas relações, certo? Isso não é nada trivial e a gente precisaria de um certo tempo e de um certo aprofundamento teórico na discussão para justificar para vocês, né, de que maneira que essas relações aparecem, né? Porque a gente pode interpretar isso de senso comum e isso é muito perigoso, ok? Mas, de uma certa forma, eu vou fazer uma opção de ampliar a discussão para outros caminhos, mas, enfim, nos trabalhos citados ao final, vocês têm toda a discussão teórica das justificativas desses resultados, né? Bom, mas como que a gente trabalha com isso tudo, né? Já foi citado, então, os microdados que são disponibilizados, está lá no site do INEP, os dados abertos, tem o censo escolar da educação básica, da educação superior, tem ENAD, ENEM, tem de tudo um pouco lá no, nessa página dos dados abertos do INEP. O problema todo é que trabalhar com isso não é nada trivial, tá? Tu não chega lá e vai na download, Excel, abrir e sai trabalhando com isso. Não vai acontecer dessa forma, né? O Excel não vai suportar abrir esse volume de dados, tá? Tem um limite de linhas em que o Excel trabalha, então a gente tem que migrar para outros ambientes, né? Outros softwares. E a gente tem o SPSS, a professora Marta citou, que é muito mais robusto para trabalhar com esses dados, ele vai abrir. Matheus, você travou para a gente. Acho que talvez fosse o caso de você encerrar. Ah, voltou. Tá. A última coisa que você falou, a professora Marta falou que o SPSS, ele é mais robusto. Parou aí. Tá, e está aparecendo a página do SPSS? Tá sim. Tá. Deixa eu fazer o seguinte. Mas parece que foi só algum problema de conexão momentânea. Tá. Então tá. Então, qualquer coisa tu me avisa de novo, tá, Esdras? Tá bem. Vou continuando e qualquer coisa me avisa. Tá? Então, o SPSS, como eu disse, ele é muito mais robusto, mas ele é pago, né? Um ambiente de um software que é pago. Há alguns anos, o INEP fornecia um código para abrir os dados no SPSS, tá? Mas hoje a gente já tem, pelo próprio INEP também, um código para abrir os dados mais atuais no R, que é um outro ambiente que é livre, esse é free, mas é um ambiente de programação. Então, ele não é point and click, ele é muito mais... A curva de aprendizagem é mais lenta, porém, ele vai permitir trabalhar com esses dados. Mas, enfim, é só para ilustrar para o público de que maneira que a gente consegue trabalhar com esse volume de dados, né? Porque, às vezes, as pessoas podem achar que, ah, tudo bem, eu vou lá, vou pegar o... Vou entrar no site, vou baixar os microdados e vou trabalhar no Excel, tá? Então, a gente... Eu tenho... Muitas pessoas me procuram dizendo justamente isso, assim, dessa dificuldade de trabalhar com esses dados, né? Bom, antes de seguir, eu quero só comentar com vocês, apresentar para alguns ou simplesmente ilustrar para outros, um recurso que a gente utiliza muito nas pesquisas, né, e que é importante que vocês entendam como que ele funciona, esse recurso estatístico, para o entendimento dos resultados que eu vou apresentar, tá? Se chama análise de correspondência. Tá? É um recurso estatístico, uma ferramenta estatística que busca representar num mapa bidimensional, em geral, associação entre variáveis, que são categóricas. Tá? Aqui eu tenho um exemplo ilustrativo. É uma pesquisa feita numa empresa com pessoas, com determinados grupos, sobre o fato de fumarem ou não fumarem. Se as pessoas não fumam, fumam pouco, mais ou menos, ou se fumam muito, tá? Os grupos, né, seriam os setores da empresa. Tendo essa tabela de contingência, que se chama, a gente pode construir um mapa bidimensional como esse que eu apresento. Associando, então, o grupo C a não fumar,
Tá? Não quer dizer que uma pessoa ou duas do grupo C fume. Tá? Não é isso que está sendo afirmado aqui. O que se diz é que muitas pessoas do grupo C não fumam. Muitas pessoas do grupo B fumam muito. Tá? E a gente tem essa distribuição das categorias nesse mapa visual. Então é importante que vocês entendam como funciona para que os resultados façam sentido. Tá? Mas é importante, única coisa entender aqui então, que é quanto mais próximo duas categorias estiverem, mais associadas elas estão. Quanto mais afastadas, menos associadas. E o maior afastamento entre uma categoria e outra seria esse 180 graus entre um vetor e outro. Tá? Então a maior anti-associação ou desassociação seria entre o grupo C e o D, por exemplo. Tá? Entre o E e o B e assim por diante. Esdra, só para confirmar, tudo tranquilo até aqui? Tranquilo. Obrigado. Então, como eu falei lá no início, primeiro, o perfil dos candidatos bem-sucedidos, eu coloco aqui em exames de larga escala, não necessariamente somente no Enem. Se a gente pegar o Enem, o ENAD, PISA ou qualquer sistema que faça uma prova para muitas pessoas, a gente vai ter um perfil semelhante. Tá? Bom, aqui eu já vou encurtar a discussão, porque talvez isso já seja de senso comum para muitos, mas eu já também trouxe alguns elementos no início. Né? Pessoas com perfil socioeconômico maior ou de um maior nível socioeconômico tendem a ter melhor desempenho. Tá? Aqui, gente, é só um exemplo de a perversidade desse tipo de relação quando a gente olha para uma política como Exame Nacional do Ensino Médio. Então, a gente está falando de ingresso ao ensino superior. Tá? Eu não estou colocando nessa equação agora a lei de cotas. As ações afirmativas são fundamentais para o processo de democratização do acesso ao ensino superior. Isso não é colocado aqui. Tá? Eu estou olhando para um sistema em que, vamos supor que não tivesse essa lei por trás. A gente sabe que é uma lei recente, então eu só estou mostrando para vocês como que seria o cenário sem a lei de ações afirmativas para democratizar o acesso ao ensino superior. Tá? Então aqui, só para mostrar, as pessoas de maior nível socioeconômico, que são a cor roxa lá de baixo, tá? Nós temos muitos estudantes com nota, com média geral suficiente para ingressar em cursos de engenharia, de direito e alguns de medicina. Né? Medicina parece ser ainda um curso fora da curva, mas esses estudantes de último nível socioeconômico tendem a estudar nesses cursos, ou tem essa opção de escolha de curso. Aqui eu coloquei a nota de corte de instituições importantes do país, tá? Então peguei um curso de engenharia civil bastante concorrido e um de direito também bastante concorrido. Se a gente pegar outras universidades, essa nota de corte vai diminuir. Então mais pessoas conseguiriam ingressar, certo? Mas o que chama atenção não é necessariamente esse grupo. Eu estou olhando agora para o grupo de menor nível socioeconômico, gente. Esse grupo, que é o marrom, tá? Que é o grupo que está bem em cima de todos os outros nessa imagem, se a gente for olhar o número, o percentual de estudantes que não consegue obter a mínima nota de corte do SISU naquele ano, a gente vai chegar em 91%. O que isso significa, Matheus? Significa o seguinte: apenas 9% dos estudantes do menor nível socioeconômico conseguem a nota de corte mínima do Brasil, que é a pedagogia, não lembro exatamente em qual universidade, mas é a menor nota de corte do Brasil naquele ano. Tá? Aí tu pensa, tá, não necessariamente, com certeza não é na própria cidade daquela pessoa, teria que ter tudo uma mobilidade, ter que se mudar de um estado para outro. Então, se 91% não tem nem a nota mínima, essa nota mínima, a gente pode com certeza dizer que essa faixa ou essa classe social, em termos, né, teóricos, a gente pode dizer que tem muita dificuldade de ingressar no ensino superior público brasileiro. Quanto mais em um curso de prestígio, como seria uma engenharia, ou um direito, ou uma medicina. Tá? Tô pegando a menor nota de corte do Brasil. Percebam que física também tem notas de corte bastante baixas. Então, física está perto da pedagogia nesse equacionamento. Tá? Então, só para mostrar para vocês, essa distinção
Tá? Há um abismo social entre grupos no acesso ao ensino superior público brasileiro. Tá? Quando a gente coloca isso naquele mapa que eu ilustrei para vocês antes, a gente vai chegar a um resultado que se associa ao que a Marta trouxe agora há pouco. Né? Nós temos as escolas privadas e escolas federais ali na direita do mapa, perto do desempenho bom e ótimo, e os níveis socioeconômicos mais altos. Do lado esquerdo, nós temos os níveis mais baixos de desempenho socioeconômico e escola estadual. Tá? Então, é só aquela representação bidimensional que eu falei para vocês, certo? Mas aqui, de novo, isso aqui não é surpresa também. Essa associação entre nível socioeconômico e desempenho é histórica. Tá? No Brasil, ela realmente é muito mais acentuada. Basta observar a anti-associação entre a escola privada e a estadual, e a gente já tem a noção dessa separação. Agora, rapidamente comentando o que realmente me chama muito a atenção, que é olhar para os chamados outliers, né? Que é aqueles estudantes que vão subverter essa lógica, porque, como eu falei, são tendências quando a gente pega um grupo muito grande, muitas pessoas. Mas alguns estudantes conseguem fugir a essa tendência. Então, quem são esses estudantes, né? Então, aqui eu peguei os menores níveis socioeconômicos, tá? Cada cor é um desempenho no Enem. Do péssimo, em vermelho, até o ótimo, que é o azul, né? Então, dos dois níveis socioeconômicos mais baixos lá, eu estou pegando as barrinhas bem pequenininhas ali. Dá 4% de um nível e um pouquinho mais, 11% do outro. Então, eu estou pegando realmente as pessoas do menor nível socioeconômico e que conseguem obter um desempenho bom ou ótimo no Enem. Quer dizer que elas vão conseguir ingressar no ensino superior público, muito possivelmente com esse desempenho. Tá? Qual é o perfil desses estudantes e o que nós, como professores, podemos fazer para almejar que mais estudantes dessas origens sociais consigam buscar um melhor desempenho ou no objetivo final, que seria o ingresso ao ensino superior. Né? Bom, primeiro uma questão estrutural, tá, que aí independe de nós, professores, pesquisadores, que é o fato da estrutura familiar em termos de número de pessoas. Tá? Esse resultado é bastante discutido na sociologia, na própria geografia também, questão de território é importante, mas aqui, gente, para esses níveis socioeconômicos mais baixos, tá, os desempenhos bom e ótimo estão concentrados em grupos familiares não muito grandes, e não muito pequenos, então famílias monoparentais ou pessoas que moram sozinhas, mas em famílias com 3-4 pessoas ao todo. Tá? Então, essa é uma questão estrutural que é importante e não pode ficar fora da discussão. Eu não posso dizer que esse fator não é importante porque ele apareceu como importante. Então, só deixando isso bem explícito para vocês. O tamanho da família é importante. E faz sentido, né? Se a gente pensa que determinada estrutura familiar tem pouco capital para investir na educação, seja um capital em termos de dinheiro ou de hábitos de estudo, se a pessoa tem pouco capital para distribuir entre filhos, né? Se tiver um número reduzido de filhos, a coisa tende a funcionar melhor do que famílias muito grandes. Né? Quando tem, isso não aparece naqueles grupos de elevadíssimo nível socioeconômico, porque os pais conseguem suprir a ausência física com um curso de idiomas, com lazer e assim por diante. Tá? Bom, mas pensando especialmente na nossa prática docente, né? O que apareceu para nós? Apareceu hábito de leitura de livros de não ficção, tá? Chamou muita atenção isso, porque não é a leitura de romance em si, é a leitura de biografia de alguma pessoa, é a leitura de livros mais técnicos, de algum assunto específico, pode ser um livro de divulgação científica. Então, são livros de não ficção. Tá? Isso chamou bastante a atenção, como isso parece ser uma questão importante para esses estudantes. O outro fator que saltou foi o interesse por política. Questões políticas aparecem também como um fator importante para esses estudantes. Certo? Então, os estudantes, quando eles respondem aquele questionário socioeconômico do Enem, a gente pode obter muitas informações também de lá, está tudo disponível nos microdados. Okay? Então, estimular a leitura dos estudantes, isso parece ser um hábito que, evidentemente que isso vem muito do convívio, das relações sociais estabelecidas, mas sim, já tem alguns trabalhos que pegam justamente esses
essas práticas culturais que são importantes para um bom desempenho e busca se estabelecer dentro da escola o maior envolvimento com essas práticas, né? Então, o hábito de leitura é uma prática importante. O papel social de uma educação pública de qualidade. Okay? Aqui é o mapa que eu mostrei para vocês antes, tá? Análise de correspondência com aquele cenário. Então, chama atenção, mesmo que a escola privada e federal se destacam em termos de desempenho. Então, o lance todo agora é olhar em detalhe para essa escola federal, né? A Marta trouxe a escola federal como realmente um caminho e a gente defende justamente isso, tá? Mas eu vou olhar em detalhe para a rede federal. Não vou entrar nesse histórico, mas enfim, a rede ali em 2008, né, na lei 11.892, que é finalzinho de 2008, né? Então, na verdade, dá para dizer que é 2009, mas é que surge então essa rede federal de educação profissional, científica e tecnológica. Então, todos aqueles CEFETs já existentes vão fazer parte da rede, algumas instituições de ensino superior também, tá? Mas o mais importante, são criados naquele momento os institutos federais, certo? São criados naquele momento os institutos federais. Alguns CEFETs migram para o Instituto Federal, outros não, mas começa a surgir no Brasil inteiro, né, diversos institutos federais. Bom, quando a gente olha para o desempenho da rede federal como um todo, tá? Então aqui é um mapa de violino para mostrar a distribuição dos respondentes, né? Mas aqui é a nota em ciências, tá? No Enem, e a dependência administrativa das escolas, tá? Do pior desempenho até o melhor desempenho. Escola estadual, municipal, privada, e aí vem a rede federal, né? A Marta nos mostrou isso antes. Só que dentro da rede federal tem uma distribuição que também não é muito equitativa. Nós temos institutos federais, colégios de aplicação, outras, colégios militares e os CEFETs, tá? Claro que o número de cada uma instituição vai variando, mas enfim, a rede federal se coloca com bom desempenho no Enem, tá? E ali nós temos o Instituto Federal muito próximo das instituições privadas. E o foco aqui realmente é olhar para essa política que já existe, os institutos federais. E eu vou mostrar por que a gente está olhando para esse grupo. Porque a pergunta é, quem é o estudante de Instituto Federal? Comparando os estudantes de cada uma dessas instituições, de cada uma dessas dependências administrativas. E aqui é um gráfico parecido, só que agora não é nota por dependência administrativa, mas é nível socioeconômico e dependência administrativa. Então, se eu olho os níveis socioeconômicos, comparem a privada e o Instituto Federal. A privada é muito maior que o Instituto Federal. Tá? O Instituto Federal é o menor nível socioeconômico dentro da rede federal e se aproxima da escola municipal e da escola privada. Todas as outras escolas da rede federal têm nível socioeconômico maior, certo? E chega ao ponto, que foi uma surpresa muito grande, mas, enfim, o colégio militar tem o nível socioeconômico muito elevado, acima, bem acima da escola privada, inclusive, certo? Então, gente, olha só, a gente pega estudantes de nível socioeconômico parecido com estudantes da escola estadual, lembrando toda a discussão estabelecida, que o nível socioeconômico tem uma associação com o desempenho. E aí eu olho para o Instituto Federal, que mesmo tendo os estudantes com esse perfil socioeconômico, eles obtêm um desempenho que se aproxima das escolas privadas. Tá? Então, realmente, alguma coisa está acontecendo nesses espaços e há alguma coisa de muito sucesso. Isso sim é uma política pública que tem resultado, é empírico, a gente pode observar isso nos dados ano após ano, né? E cabe... É tão simples, né, pegar essas informações e investir nesses espaços. Né? Mas não é o que a gente observa, se opta por outras políticas que não têm nada a ver com essa. Né? Então, enfim. Mas seguindo ainda nessa discussão, a gente vai perguntar, ok, mas o que tem no Instituto Federal? Isso é um trabalho muito mais qualitativo do que propriamente quantitativo, que é o que a gente acaba estabelecendo, mas a adequação da formação dos professores e as condições de trabalho são realmente fatores muito importantes. Eu vou só ilustrar para vocês aqui como são importantes esses fatores, né? Aqui a gente pode olhar para o censo daí, né? A gente sai do Enem e vai olhar o censo escolar para olhar as condições de trabalho, adequação da formação dos professores. O censo tem todas essas informações também. Bom, aqui é um mapa muito parecido com os que eu já mostrei para vocês, mas cada pontinho é uma escola,
e a cor da escola é a rede que ela faz parte. O verde é a rede federal, os institutos federais é o pontinho verde. Tá? O que é importante aqui desse mapa? Nós temos regiões que já estão pintadinhas ali, destacadas. Região R1, R2, R3 e R4. A região R1 reúne tudo que é positivo em termos de desempenho, adequação da formação e condições de trabalho. A região vermelha, que é o R3, é tudo que é de ruim nesses mesmos índices. Baixa formação, terríveis condições de trabalho, turmas muito grandes, muitas turmas e assim por diante. Bom, o que a gente observa da região 1, que é a região com aqueles índices positivos? Tá? Que nós temos toda a rede federal ali. Né? Os colégios militares praticamente 92%, e assim por diante. Institutos federais, 50% das escolas estão dentro dessa região, e as que não estão dentro estão na periferia dessa região, estão muito próximas. Né? Mas o problema todo aqui nesse momento é a escola estadual, que somente 2,64% das escolas estaduais estão na região R1, gente. Isso mostra que as condições de trabalho do professor da escola estadual são condições muito ruins, muito desfavoráveis, e assim por diante. Olha a região 3, que é aquela região em que os índices são negativos, né? 20% das escolas estaduais e nenhuma escola da rede federal. Tá? Zero. Nenhuma escola ali para contar a história. Nenhuma escola da rede federal se encontra na região R3. Então, não é de graça, não é à toa e não é só porque tem um nome federal na rede. Tá? Então, existe realmente uma estrutura que favorece todo o processo pedagógico, tá? E a gente tem que lutar para que isso seja cada vez mais fortalecido, em vez de enfraquecido. Tá? Bom, e um último tópico para encerrar a minha fala é sobre os itens de física, especialmente, da prova do Enem. Aqui tem um título sugestivo, que é uma busca por itens de física socialmente justos. Tá? Porque a pergunta toda é, se nós temos esses itens, se nós temos uma associação entre nível socioeconômico e desempenho, isso vem da prova e dos itens da prova, inclusive da prova de física. Então, rapidamente, só para mostrar para vocês, a gente pega, então, a distribuição do percentual de acertos em cada um dos níveis socioeconômicos. Tá? Então, a gente está buscando itens que o nível socioeconômico não varie muito, tá? Ok? Mas, claro, tem que ter uma média alta, né? Não pode ser média, como temos no item 30, uma média menos de 20% para todo mundo, quer dizer que nem chutando o pessoal acertou o item 30. Mas, enfim, tem que ser uma média boa e uma distribuição mais ou menos equitativa entre os níveis socioeconômicos. Aqui é só um zoom, né, num item específico. Para olhar quais itens são mais ou menos equitativos, a gente usa um índice, que é o índice de Gini, que vem da economia, que mostra a distribuição entre os níveis, né? Quanto menor o índice, mais igual é. Quanto maior o índice, mais desigual é. Bom, e aí, feita essa separação, nós selecionamos alguns itens com baixo índice de Gini e boa média de acertos. Mas tem mais uma questão ainda, que é a teoria da resposta ao item. Eu preciso saber se o item é bom de fato dentro dessa análise psicométrica. Tá? E aí a gente tem que olhar, então, para a discriminação, que é o parâmetro A ali, né? Que é o ângulo da reta tangente ao ponto de inflexão à curva. Eu preciso pegar índices que estejam separando estudantes que possuem habilidade para responder aquele item de estudantes que não possuem. Então tem que ter boa média, boa discriminação, mas baixa associação com nível socioeconômico, baixo índice de Gini. E a gente encontra alguns itens, tá? Pouquíssimos nas provas, mas alguns itens, e as características são as seguintes. São itens, em geral, que não exigem um domínio matemático avançado. Tá? Então, questões de física com muita matemática estão associadas com nível socioeconômico, muito associadas. São questões gerais mais contextuais, são questões que trazem conhecimento específico. Eu tenho aqui um exemplo, olha. Aqui um item que pede para o estudante relacionar a forma de energia do carrinho de brinquedo movido a corda, a mola, né, e perguntar em qual outro... né, em qual outro brinquedo ou equipamento ocorre esse mesmo processo de conversão. Então, exige um certo domínio de conhecimento específico. Aí vem o trabalho da própria Maria Inês, o trabalho da Marta, em olhar em detalhe os itens. Eu não tenho esse conhecimento para entrar nesse detalhe de dizer
o que está avaliando o item, se realmente nesses critérios o item vai ser um item adequado ou não. Então, aqui foi o critério de pegar itens em que muitos estudantes estão acertando, de todas as faixas socioeconômicas, e que estejam realmente separando aqueles que sabem dos que não sabem, de acordo com a teoria da resposta ao item. Bom, eu trouxe outros exemplos de física, da química também, mas só para mostrar que tem conhecimento, tem educação formal por trás, né? Não é aquela coisa, o Matheus está dizendo que qualquer item vai ser bom lá, basta perguntar que dia é hoje para o aluno e está legal. Não é isso, tem domínio de conhecimento específico e só trouxe para ilustrar isso para vocês. E só para fechar então, de toda a minha fala foi, mostrei para vocês essa relação entre a origem social e o desempenho na escola, né? Isso é histórico. Mostrei que existe um determinado perfil de sucesso, tá? Que a gente tem que tentar, com todas as nossas forças, desconstruir, porque isso não pode ser fazer parte, né, de todos esses processos de seleção. Mostrei as alternativas, mas essas alternativas somente existem porque os dados estão abertos. A gente está vivendo, talvez, um momento na minha vida, que eu esteja percebendo, de luta contra a divulgação de dados. Então, a gente precisa desses dados abertos justamente para esses diagnósticos, para esses resultados motivarem ações de política pública. Tá? E também destaco, e a gente pode notar isso das falas, né, a importância de uma rede colaborativa de professores, estudantes, pesquisadores, para que a gente fomente cada vez mais essas discussões e esses resultados, né, cheguem a quem de fato deva chegar. Então, aqui as referências, está aqui meu contato, e agradeço a audiência. Obrigado, Matheus. Agradecer os três, na verdade, né, Marinês, a Marta e o Matheus. Acho que cada um pegou uma perspectiva, uma dimensão diferente, né? Algumas tiveram sobreposição. A gente pode fazer aqui, aplaudir aqui embaixo, né, gente? Tem a possibilidade aqui de interagir. A Marinês passou aí um pouquinho da questão do histórico do Enem, né? Acho que é importante a gente lembrar disso. E o que será, né? Acho que isso também é interessante a gente pensar. E pensar nas taxonomias, né? Será que há uma lógica por trás da seleção dos itens, né? Eu acho que fica uma pergunta nesse sentido, né? E eu acho que esse trabalho de ver as diversas taxonomias, ele é muito importante por isso, né? Já a Marta fez toda a discussão do ponto de vista aí do sentido, né, de como que essas políticas públicas se inserem do ponto de vista da política pública, né, como que as avaliações externas se inserem como política pública, né, e ao pensar o Enem, o PISA e os índices de proficiência também, os níveis de proficiência também, né, como que se casa isso, né, e a gente ainda vê que é muito incipiente, né, a gente vê aí, são 10 anos de pesquisa basicamente, e aí os dados públicos que o Matheus falou, né, e o Matheus vai trazer justamente essa questão de como que é possível subverter o sistema, né? Como que esses caras, como que esses candidatos, esses alunos, eles subvertem o sistema, que é justamente o que indica para a gente como que a gente pode subverter o sistema para melhorar, né? Dar o sentido para essas avaliações de larga escala. Nós temos algumas perguntas, nós não temos muito tempo para as perguntas, mas acho que a gente consegue fazer algumas aqui. Algumas são mais rápidas. Aí tem uma pergunta da Graciela, ela fez o seguinte... professora Marta, e eu acho que tem a ver um pouco com o que todos falaram também. Muita gente elogiou, tá, gente? Todas as falas, então não vou ficar lendo, porque acho que a gente gastaria um tempo precioso, né? Professora Marta, o retorno social seria uma tentativa de mudar a prova ou utilizar seus resultados para políticas públicas? Teríamos um caminho a tomar para a justiça social? Acho que o Matheus também pode colaborar nessa depois, né? Posso responder ou você vai fazer agrupamento? O que vocês preferem? Acho que essa vale a pena, né? Acho que essa engloba várias coisas, né? Pode ser? Pode. Quem foi a pessoa? Daniela ou Gabriela? Foi a Graciela Watanabe, da UFBC. Oi, Graciela. Com relação à tua pergunta, eu acho que a avaliação, ela não é um elemento que eu considere definidor de políticas de democratização. Ela pode ser destrutiva, mas construtiva
ela não é, não sei se eu estou sendo clara e se estou respondendo a tua pergunta, que a avaliação é o feedback que eu tenho para eu pensar e refletir sobre como eu quero continuar a fazer o trabalho. Então, o que os resultados do Enem estão me mostrando são coisas que eu posso investir em sala de aula para modificar situações, etc. Por exemplo, um resultado do ENAD que está no relatório é que os alunos da licenciatura, eu vou falar de uma linguagem bem frouxa, não me levem a mal, porque meu sarcasmo é sempre esse. Mas, assim, eles enrolam as respostas, eles não escrevem equações, etc. Quando a gente lê o relatório do ENAD, a gente vê isso. Então, o meu ponto básico é, não é na avaliação que você faz processos de melhoria dos sistemas públicos e de democratização. Isso a gente faz na nossa vida política, na definição de políticas públicas, etc. A avaliação é uma coisa que tem que ser estudada para mudar aonde a gente pode mudar o resto, quer dizer, na minha prática docente, no meu trabalho com os alunos. Não sei se eu respondi, desculpe, mas eu não testei, talvez eu não tenha entendido bem a pergunta. Eu acho que respondeu sim, Marta. Qualquer coisa, complementa aqui as perguntas aqui. A gente não vai conseguir passar por todas, né? Mas eu já vi que tem mais aqui, o pessoal está mandando. O Cristiano fez uma para você também, e aí eu já vou emendar, essa eu vou fazer em bloco, aí os três comentam, pode ser? Muito bom, Marta, obrigado pela apresentação. Cristiano Matos, do Instituto de Física da USP. É porque eu sou próximo, né? Eu esqueço do sobrenome, né? Mas ele é do Instituto de Física da USP. É muito bom, Marta. Obrigado pela apresentação. Queria saber se você acha que o PISA é um bom parâmetro de comparação para a proficiência entre os países europeus ricos e o Brasil, já que avalia uma educação científica que não temos. Aí tem uma pergunta do Manuel Pessoa também, que ele fez na hora, no momento da fala do Matheus. De qual forma poderíamos usar esses dados para melhorar a situação de ensino-aprendizagem? Visto que as gestões exigem notas altas sem necessariamente conectar com uma aprendizagem significativa. Acho que vale a pena, e aí eu acho que isso também passa lá no tipo de questão que a Marinês também colocou, né? Acho que essas duas questões dá para a gente problematizar os três responderem, pode ser? Quem gostaria de começar? Posso começar? Tá bom. São questões excelentes, né? E pegando ainda um pouquinho do comentário anterior da Marta, e talvez, na verdade, com certeza tem a ver com essas perguntas, né? O que nós temos realmente à disposição são dados brutos, né? E nós pegamos esses dados brutos com um determinado objetivo, tá? O objetivo principal da análise desses dados pode ser, né, avaliação da aprendizagem dos estudantes como um diagnóstico da situação do momento em que eles se encontram, mas pode ser também um indicativo de ações futuras, tá? Seja ela nível micro-meso, né, ou macro. Evidentemente que as de nível macro são as mais difíceis de ocorrer. Essa comparação entre países eu acho sempre muito delicada. Evidentemente nós temos recursos estatísticos para favorecer essas comparações, mas existe também um outro aspecto dessa discussão toda de utilização desses dados e que tem ganhado força na Europa, né, no Reino Unido especialmente, que é a discussão de perseguir uma carreira científica, né? As pessoas que seguem uma carreira científica, o que essas pessoas têm, né, de prática cultural anterior, quais são as relações sociais estabelecidas anteriormente, e isso também os dados nos permitem inferir e de uma certa forma, pensar olhando para o cenário atual que nós temos de baixa procura por cursos também no contexto brasileiro. E essa questão sobre a aprendizagem exigidas, né, altos níveis de aprendizagem, mas sem pensar de fato se a aprendizagem é ou não é significativa, né? Isso é realmente muito complexo
e exigiria daí, com certeza, uma associação de um estudo mais quantitativo a um estudo mais qualitativo. Acho que a Marta pode falar melhor, porque ela tem essa preocupação de olhar de uma maneira bastante qualitativa para os itens e talvez, né, realmente inferir se essas aprendizagens, se essa aprendizagem está sendo ou não significativa. Mas é claro que sempre no quantitativo isso é muito mais delicado e difícil de fazer. Marinês, gostaria de complementar e depois a Marta? Pronto. Gostaria, em cima da questão que o Cristiano Matos colocou mesmo, é o seguinte, eu me lembro que eu fiz, uma vez estava estudando um pouco também as questões do PISA, né, e muito, a gente sempre se questiona por quê, né, por que esses resultados, será que é a questão de adequação, por que se sai tão, por que o Brasil se sai tão mal na prova de, especificamente olhando a prova de ciências, e a gente foi procurar o que eu poderia tomar como referência. Bom, como ainda não, seria ótimo se eu tivesse no SAEB, né, a prova de ciências, que ainda não tem, embora exista um documento já pronto, preparado para isso, né? Então, nós fizemos um exercício em cima da matriz do Enseja do Fundamental, porque é justamente o aluno com mais de 15 anos que deveria, né, caso saia do regular, ele vai lá. E é muito curioso, porque a hora que você tenta olhar a questão do PISA, para ver se ela encaixa dentro, você consegue encaixar dentro da matriz do fundamental, né, do Enseja do Fundamental, ou seja, aquilo que se pede ali no PISA, quando você considera um item, quando você considera um estímulo e seus vários itens, aí analisando por item, né, não pelo estímulo todo, pelo conjunto, pelo bloco, a gente consegue observar que o que se está pedindo não está fora do que se deveria pedir. Mas a hora que você olha as questões do Enseja do Fundamental e compara com as questões do PISA, aí você tem uma distância alarmante, quer dizer, do tipo de construção, do tipo de correlação, do tipo de vamos dizer assim, de estrutura de pensamento, de correlações que o aluno tem que fazer. Ou seja, é muito objetiva a questão do Enseja do Fundamental, é muito aquém daquilo que se espera, né, de uma questão de ação, de raciocínio, de processos cognitivos que o aluno tem no fundamental. Então, que seria o final do fundamental, que seria mais ou menos o aluno do PISA. Então, essa é uma preocupação muito grande, quer dizer, os alunos não estão habituados àquele tipo de prova, eles respondem coisas muito diretas, as questões do Enseja são questões de, basicamente, com pouco contexto, né, diretamente, ou seja, mas não que não se encaixariam as questões do PISA. Então, é mais um ponto aí para a gente pensar. Essa é a minha contribuição. Marta? Eu vou responder para o Cristiano primeiro. Com relação ao PISA, o PISA ele é uma prova bastante interessante. A própria formulação das questões. Então, por exemplo, eu não concordo que quando você pergunta se o PISA é um bom parâmetro de comparação para a proficiência entre os países europeus ricos e o Brasil, eu acho que quando a gente olha o quadro brasileiro, a gente está mal na fita comparando com os nossos iguais. Quando a gente olha, se a gente vai por IDH, por Produto Interno Bruto, por todos os critérios, quando a gente lê os relatórios do PISA, a gente observa que países similares aos nossos, na Europa, na América Latina, na Ásia, eles estão na mesma reta desses parâmetros sociais, mas eles estão melhor em desempenho. Quando você fala que a gente, já que ele avalia uma educação científica que não temos, na verdade, eu acho que as questões do PISA, elas são questões muito gerais, muito de contexto, muito questões em que a própria resposta ela está dentro da questão, de modo que o aluno precisa ter, e talvez por aí seja um certo tipo de problema, é capacidade de raciocinar logicamente, de fazer conexões, etc. Eu tive o privilégio de
de analisar as questões do PISA, porque numa certa época eu fiz, na época que eu estava fazendo pós-doutorado, eu cheguei a fazer um termo de compromisso, porque eu precisava entender exatamente, vocês perceberam que o meu caminho sempre foi ligar os dados brutos com o que está nos conteúdos, e eu estou convencida que o PISA sim é um resultado importante a ser levado em conta no Brasil. Não é verdade que há uma avaliação para países ricos só. O que ele avalia é uma questão sobre capacidade de raciocinar, capacidade de identificar se um assunto pertence à ciência ou se não pertence à ciência. Existe uma questão pública que chama roupas, que pergunta basicamente que tipo de coisa você pode fazer com um certo tecido que é verificável pela ciência. É uma questão envolvendo tecidos que conduzem eletricidade. Então, eu acho, sim, o PISA tem que ser levado em conta e o PISA revela uma situação brasileira muito desagradável. Desagradável pelo seguinte, nós não temos elite. Quando a gente pega o extrato social mais elevado e faz a análise do PISA, a gente observa que os nossos alunos não chegam lá. Tá? O único grupo que é comparável, saiu no ano que um dos IEF, acho que foi o segundo, uma das escolas federais que participou do PISA, a gente chegou à conclusão de que a nota das escolas federais que participaram do PISA era equivalente às notas da Coreia. Então, a gente soma pedaços de evidências de lugares para construir uma imagem mental do que a gente acha que está acontecendo na educação brasileira. Eu gostaria de sugerir, tem uma tese de doutorado defendida na PUC-Rio por uma menina chamada Andriele Muri. Essa menina passou um ano no Japão e ela tentou estudar por que que os resultados do Brasil e do Japão são tão diferentes. Então, ela fez uma análise qualitativa, assistindo aulas de formação de professores, assistindo aulas em sala de aula no Brasil, em escolas japonesas, universidades japonesas e escolas brasileiras e universidades brasileiras. Essa tese foi de 2017, o nome da menina é Andriele Muri, e essa tese ganhou o prêmio de melhor tese da CAPES no ano. Ela é uma tese absurdamente fantástica sobre os resultados do PISA. Também nós temos presente na audiência aqui um aluno, um professor do Colégio Pedro II, chamado Pedro Terra, que acabou de voltar do Japão e ontem apresentou um trabalho sobre como ele avalia a questão do ensino de ciências comparativamente currículos do Japão e BNCC do ensino fundamental e médio aqui. Ele apresentou ontem no SNEF. Esse trabalho chama Pedro Terra, do Pedro II, acabou de voltar de um estágio longo no Japão, onde ele assistiu aulas, etc. Então, eu acho, sim, a resposta é o PISA é um bom padrão de comparação e eu acho um erro a gente não levar em conta o que o PISA está mostrando, porque é uma prova boa, não é uma prova inteira de múltipla escolha. Então, ela tem questões de argumentação, tem questões de discussão. Então, é uma prova com um caráter todo diferenciado e a gente tem que se medir pela régua. Não, meu professor de doutorado sempre dizia que eu não podia me medir pela régua que eu mesma criava, eu tinha que me medir pela régua dos outros. Eu acho que é esse o ponto. Estudos comparativos são relevantes. Eu não quero entrar nesse discurso péssimo de que a educação brasileira está no buraco, mas a gente tem que pensar nisso. O outro, eu acho que já foi respondido. E eu queria parar de falar. Infelizmente, né, Marta, a gente tem que encerrar, né? Porque a conversa está tão boa que daria para a gente ficar aqui o resto da tarde, né? Tem várias perguntas, mas a gente não vai conseguir passar por todas, né? Eu acho que assim, a gente já conseguiu passar por algumas, acho que algumas que abarcaram várias questões, acho que e na própria fala de vocês, né? Eu acho que vocês deixaram claro também que tem vários trabalhos por trás, né? Então, por exemplo, algumas pessoas estão perguntando algumas coisas aqui
que dá para inferir que tem no trabalho de cada um dos três, né? Então, acho que vale a pena também dar uma olhada, olhar todos, entra no Lattes, né? Eu acho que esse caminho também é interessante. A gente também pode disponibilizar, né, o e-mail de todo mundo colocou. Vamos passar algumas, se alguém, a gente pode encaminhar também o chat para cada um. Tem algumas perguntas mais específicas aqui de software e tudo mais. A gente pode encaminhar direto para o Matheus, que foram direcionadas para ele, né? E assim, agradecer a todos, né? A gente tem que encerrar, porque senão a gente... Eu gostaria de abrir aí um minutinho para cada um, para a gente encerrar, pode ser? Posso falar, então? Pode, sim. Então, queria agradecer muito a oportunidade, acho que é muito bom, né? A gente olha por a mesma, o Enem, por exemplo, né? de tantos ângulos, né? Mas que nós estamos todos em defesa da qualidade do ensino, dos direitos para todos, né? Acho que esses estudos, eles, quando você mergulha ou no item ou na questão social, você está sempre buscando compreender melhor essas avaliações, preparar melhor esse professor e de fato oportunizar a todos os alunos a questão de uma educação de melhor qualidade. Então, só tenho a agradecer aqui com vocês. Muito obrigada a todos. Matheus? Também agradeço, então, o convite novamente. Foi muito, muito bom, gratificante conversar com vocês. A gente sempre acaba aprendendo mais do que propriamente, né, colocando aquilo que a gente gostaria. Então, realmente foi um momento de aprendizado muito significativo. Eu queria deixar também como um comentário final, talvez esse entendimento, né, ou essa construção entre nós, professores de física, de que realmente nós temos uma educação que passa por um momento terrível, muito fruto dessa estrutura que não permite condições de trabalho e tudo mais, como a gente já discutiu, mas que nós temos escolas boas no Brasil, nós temos professores excelentes no Brasil, né? Os institutos federais estão aí, são realmente é um caso de sucesso, uma política que dá certo, tem 10 anos de instituição, então acho que vale a pena olhar melhor para esses espaços, e que os dados abertos são extremamente importantes, mas acho, não sei se foi a Marta ou a Maria Inês, mas esse trabalho ele é coletivo, não é um trabalho individual, né? Não tem sentido a gente pensar isso, então a gente precisa realmente de muito diálogo, muita conversa, de muitas mãos trabalhando com isso para que essas ideias realmente caminhem para frente. Obrigado novamente. Eu queria agradecer a oportunidade, porque eu acho que a gente ouvir os outros é sempre absurdamente fundamental, ouvir o que eles pensam, como eles estruturam, as suas análises sobre um problema que é comum, que é a questão de avaliações, de políticas públicas. E é só lembrar que o que eu acho que é mais relevante é que a gente tem que entender que a gente não dá uma prova para os alunos da gente e não olha para os resultados, não pensa na pessoa que fez e passa batido. Quando a gente faz as nossas avaliações de sala de aula, a gente normalmente está pensando em melhorar o processo de aprendizagem do aluno e em melhorar o nosso próprio trabalho. Então, a gente precisa ver essas avaliações em larga escala como uma chance de melhorar a qualidade da educação brasileira. Porque, afinal de contas, se é um direito, a gente tem que brigar para que os alunos tenham. Se a gente consegue mostrar que isso não está sendo atingido, a gente tem que começar a atuar. Num país, talvez, que institucionalmente funcionasse melhor do que a gente está funcionando agora, a gente fosse capaz de atuar. Mas é só reunir forças para ter consciência, para trabalhar com base em evidências sempre, não com base no que eu acho, para não trabalhar com base no tio do WhatsApp, e sim com a ciência, para a gente conseguir, para a geração de vocês conseguir mudar um pouco o quadro que a gente está vendo. É só isso. Muito obrigada. Então,
agradecer mais uma vez, Marinês, Matheus e Marta, pela brilhante mesa, né? Foi, a gente poderia continuar aqui. A gente agradece a presença de todos e nos vemos aí, né? Ao menos os nomes aí nas próximas atividades. Esperamos nos encontrar nos próximos CPFs, EMPECs, SNEFs, presenciais, né? Para a gente poder ter o tempo de café também, né? É, agradecer também o Alex, a Graciela e o Danilo, que ficaram aí no, como staff, tá bom? Muito obrigado, gente. Boa tarde para todos.